Estamos online, pessoal, para mais uma sessão de A Lenda Renascida. Ai, agora eu já posso respirar aliviado. não que ele esteja mais tranquilo, na verdade. Ele tá falando que ele tá falando para alguém. Agora eu posso respirar aliviado. Aliviado. É porque sempre que antecede a entrada no ar da sessão, faz assim um silêncio repentino e todo mundo. E aí a gente entra no ar. O pessoal tomando fôlego para as piadas ruins. A sessão da Praça Nossa de hoje. Ai, aqui, direto da Praça. Eu tô procurando um arquivo aqui. Eu falei que tava tudo pronto, mas nunca tá tudo pronto. As coisas nunca estão prontas por completo. Está sendo prontamente incompleto. Mas, porém, entretanto, todavia, estamos de volta para a 28ª sessão da Lenda Renascida. Já estamos chegando à 30ª, em falta 3. Essa mais 2. Na hora que passar a minha idade, eu paro de contar, hein? Aí eu perco a conta. Cadê a... Vou recapitular então os últimos acontecimentos. Na última sessão de A Lenda Renascida, os heróis de Tesk pegam o navio Taiano e retornam para Aglarond. Logo após derrotarem o pirata Caledonon. No caminho, o clérigo da vida, clérigo de Suni, de Ahá, tem um sonho. Sonho profético. Ele sendo capturado, perseguido e capturado nas teias e pela escuridão, numa caverna, estranha caverna obscura. E ele, no dia seguinte, com seus companheiros, resolvem bater um papo com os defuntos da Maga Vermelha e do Pirata, onde eles ficaram sabendo mais algumas informações a respeito dos planos tanto do Lich, que governa Tai, quanto da Grande Sombra, o Grande Assassino, que assola agora Fyron. E por fim o grupo chega à capital de Aglarond, Velprintalar, e ao chegar, ao desembarcarem no cais do porto, que todo porto em Fyron agora tem confusão, né? Agora desceu no porto, tá morto. E o grupo enfrentou umas cobras gigantes. Estavam atacando os Aglarondes no cais. Após vencerem as cobras, a Lady Stel de Acerril chegou. E o grupo está agora, neste exato momento, no porto do cais. No cais de Velprintalar, capital de Aglarond. 25º dia de Chess. Finalmente saímos do dia 22, o segundo dia que não queria acabar nunca, o ano de 1508, o ano da Lenda Renascida. Estamos de volta. Ah, lembrando que durante o combate a nossa amada e querida idolatrada Joana deu lugar para a princesa Leia. Oi, pessoal. Oi, pequenina. Oi, pequenina. É uma vontade, cara, que é foda. Eu, hein? E a Estel se teleportou para lá. Logo após saber do ataque que estava ocorrendo, ela que já estava aguardando a chegada de vocês,
apressou-se em ir para o porto para ver o que estava acontecendo. E lá chegando, vocês já haviam resolvido o problema. Abram alas! Abram alas! Olha o Ryu soltando Horyuken na animação, pediu bênção, viu? Ryu soltando animação no Ryu? A animação do Street Fighter com o Ryu tentando soltar um Horyuken, Hadouken. Demorou 15 episódios, pede bênção pra nossa campanha. What? São 10 sessões para um dia! E uma sessão para 10. Então, se por fim os guardas já ainda boquiabertos, né, pois vocês ainda na água, em pé sobre a água. E os corpos das cobras boiando ali, começando a afundar. Só o Vurum, só o Vurum que virou churrasco, lembra? Só. teve uma que virou o almoço da galera aí. Exato, churrasquinho de cobra. E as pessoas admiradas com vocês, todo mundo feliz, contente. Os heróis do teste. Agora salvaram a Glarond do ataque das cobras assassinas. E a Estel se aproxima assim, né? Vendo a multidão dando salvas para os heróis que mataram as serpentes que estavam atacando ali, né? Ela vai andando no meio da multidão, assim, afastando as pessoas, assim, né? Pra se aproximar. Ela olha, assim, com um olhar espantado pra eles, né? Andando por cima da água, assim, como se não fosse nada, né? Aí ela olha, assim, pra vocês, dá um sorriso. E ela, então, ergue a varinha, assim, e dá um espécie de um disparo de um raio de luz assim que vai no céu assim e ele explode numa. Como se fosse um fogo de artifício. As pessoas param assim, né, pra ver assim. Aí ela fala assim, com a voz parecendo se expandir pra todas as áreas, todo mundo consegue escutar. Ela fala assim. A vocês, viajantes de Tesk, a Glarond expressa a sua gratidão. Um viva para os heróis de Tesk. O povo, todo mundo bate palma assim e ergue, começa a gritar. Ela se aproxima de vocês, né? Com passos régios assim, se aproxima de você, Alistair. Assim. Então vocês conseguiram? Ah, não foi nada mais do que prometemos que faríamos, não é? Tirando o barco que afundamos, não tem nada demais. Ah, mas em compensação, trouxemos um novo. Eu falo assim, não me agrada as velas vermelhas, mas mesmo assim, foi um grande feito. Ela olha assim... Se falar que pintar de preto tá na moda. Vocês prestaram um grande serviço a Glarond, se livrando do pirata Kalendonon. Aí na verdade ele não se livrou ainda, eu tô com ele aqui, daí eu pego e dou uma petecada com o corpo do Kalendonon no ombro assim, né, e falo,
Inclusive, eu queria saber qual que é a colina mais alta que vocês têm aqui perto. Vou enterrar esse bastardo lá. Existem as montanhas mais ao norte. Mais ao norte, não, mais ao sul, né? Tem umas colinas, eu acho. Nós perdemos um companheiro também. Não, eu tô falando literalmente, ele perdeu, não sabe onde foi parar, eu acho, hein? Ele não apareceu por aqui, não. A Estel faz uma ele cara meio preocupada, assim, que sim. Ele se destaca na multidão, era um grandão ali, então, careca, cinza. O Golias? Isso, com cara de perdido. Não recebi notícia dele ter vindo pra cá. Mas... Filho da puta. Onde eu saí fora, foi parar. Eu empregarei os meios a meu dispor para tentar encontrá-lo. Olha, mas não confunda com outros, ele é o que tá sempre comendo bolinhos. Mas venham, venham. Eu instalarei vocês no, no palácio da Simbu. Lá vocês poderão repousar, recuperar suas forças da sua jornada e planejar os próximos passos. Eu tô bem descansado, eu acho melhor eu ir enterrar esse bicho aqui antes que ele comece a feder. Mas... Tá sem energia lá o Claudio, tá? Ah, beleza. Aí, ó... A Estel faz um movimento com a varinha assim, né? E os guardas que estavam ali próximos ali, né? Que estavam tentando segurar, ajudar, né? Pra controlar a multidão quando começou o ataque, né? Ele se põe ali pra formar uma espécie de um caminho, né? Pra vocês passarem no meio da multidão e ir em direção até o palácio. A Estel vai na frente e a multidão fica gritando, dando salves a vocês. Mestre. E, senhorita Estel, alguma notícia de Simbu? A Estel faz assim. Você não sabe? Simbu está morta. Morta? Quando? Há muito tempo atrás. Ela lutou contra um demônio do abismo. E ela deu a vida para salvar a Glarão. O Alistair, ele fica meio... Ele não fala mais nada não, ele só fica meio calado na dele agora. Não, entendo. Que pena. Sim, uma pena. Uma luz do mundo se apagou naquele dia. Entretanto, a chama permaneceu ativa. Em sua homenagem, um conselho foi firmado. E agora ele governa a Glarond, o Conselho dos Simbarcas, tomando o nome da própria Simbu em sua homenagem. Ela está dando uma suspirada, assim. Eu tinha esperanças de um dia encontrar Simbu. Mas... E eu te finalmente conhecer de quem eu escutei tanto. Mas de tudo que falaram, eu acho que ela ficaria feliz do que vocês estão fazendo. Não sei se inteiramente feliz. Temos sido um pouco lenientes com a presença de nossos vizinhos vermelhos, se é que você me entende. Uhum. Eu não entendi nada. O que é que lenientes aí? Lenientes, não.
Nós ficamos um pouco despreocupados demais com a presença de Zastan e seus magos vermelhos. E agora que ela não está aqui, eles devem estar aproveitando. Malditos magos. Durante muito tempo, Simbu foi quem praticamente sozinha impediu o avanço dos magos vermelhos de aumentarem o seu território por todo o Oriente Inalcançável. Quem sabe até mesmo chegar a regiões centrais ou a mesma costa da espada de Faeron. Foi por conta dela que eles mudaram a sua estratégia de conquista militar e territorial pela conquista econômica, começando a implantar enclaves por todo o mundo. Mas eu sinto que essa política parece que não vai perdurar por muito mais tempo. Não tem ninguém mais tão forte o bastante quanto ela pra impedir o avanço dos magos. Isso é de certeza. Pelo menos não tão próximos a eles. Não aqui, na verdade, não aqui. Ela dá uma olhada assim, né? Dá uma rápida. Estela dá uma rápida olhadela assim em direção a Joana. Assim. Sim, Joana, agora é Leia. É Leia, é verdade, cara. É. Vamos dar uma. É Leia, né? Ah, assim, vou procurar. Ela procurando a Joana, está ela só dando aquele tchauzinho assim. Exatamente, não. A Estel dá uma procurada e fala assim. E. Onde está a sua companheira, a maga Tayana? É um pouco mais complicado de explicar. O Alistair vai puxando vai chamando a Leia pra junto. Ai, que foi, Alistair? Não me puxa assim. Ah, ela quer saber onde está sua mãe. Ah, todo mundo sempre pergunta isso. Minha mãe, ela... Não está... Nesse plano. Como disse o Alistair, explicar. Se é difícil pra você, imagine pra mim. A Estel que tava caminhando, né, na direção, coisa assim, ela estaca assim, para e olha na direção da Lé. Assim, você é filha de Joana? Sim. Por quê? Você é alta, né? Não é baixinha, né? Ela é um pouquinho alta. Aham, tá. Quantos anos seria a Leia, cara? Mais ou menos. 12. 12 anos? 11, 12, por aí. Ela deve ter o quê? O tamanho do Duin? Um pouquinho mais, cara. Mais, né? Ela é magrinha, mas bem alta. É, eu tenho que soltar o radar. O Duin é um dos mais altos dos anões, viu? Não fica comparando. Ele é o mais alto. 360. Fora a bota carrapicho. Achou que era a bota salto Luiz 15. Aumentar mais 15 centímetros do Duin. O Duin vai pra 1,75. Olha, tá bom, tá quase o tamanho do Matheus. A Estel pega assim, para, né? Olhando na... de cima a baixo a Leia. Fala assim. Imagino que sua mãe tenha tido algum problema com o artefato que ela carrega, não é? Gente, não sei, eu não participei da última sessão. Aí a Estel faz a pergunta assim, onde ele está? O cubo. Mestre, eu tô com o cubo. Tá, ué, você continua com ele. Ah tá, achei que já tinha perdido. Não. É. Continua.
Por que você quer saber dele? Aí esse elfo fala assim: só gostaria de saber se ele está seguro. Sim, ele está seguro. Ele está comigo. Eu estou segurando ele. Não, não se preocupe, Stel. Em certas ocasiões eu acho que eu confio mais na Leia do que na própria Joana. Oh. A Leia é boazinha, cara. A Joana não. É, tem isso. Assim... Leia é boa, Joana é má. Nossa, pareceu o Tonho da Lula agora. O objetivo era esse mesmo. A Stealth fala assim: você me parece muito nova para entender os perigos desse cubo. Você não sabe. Você não deve fazer ideia por onde eu passei, mas... conheço tantas coisas, muito mais que a própria mamãe. Infelizmente, eu não faço parte mais desse plano, apenas perambulo por ele de vez em quando. Mas não se preocupe, Estel. Eu não farei nenhuma bobagem. A mamãe é quem gosta de fazer isso. Tá vendo, Aleia? Concorda? Ainda olhando assim, olhando profundamente nos olhos da Leia, né? Fala assim: existe algo nos seus olhos. Parece que eles realmente viram mais coisas do que alguém de sua idade já teria visto. Ou deveria ver. Ela fala assim: eu me apiedo de você e sua mãe, mas eu sinto que vocês têm a força suficiente para suportar tudo que é posto sobre vocês. Ela abre um sorriso assim e fala assim: mas vamos, continuemos. Vamos servir um banquete a vocês. Vocês descansarão, reporão suas forças. E vocês vão poder me contar tudo o que aconteceu. Vocês seguem o caminho até o palácio Simbul, aquele palácio circular de pedras esverdeadas, localizado no, mais ou menos no centro ali da cidade. As pessoas admiram vocês passando, né? A notícia já vai se espalhando conforme vocês vão caminhando. Os responsáveis da batalha no cais contra as cobras gigantes e da vitória sobre o Caleidonon, aquele pirata que estava assolando a costa da Glarondi. O Duin, ele não vai com vocês. Ele já pega o corpo do Caleidonon e vai enterrar ele num lugar bem alto, com bastante terra. E ainda vai encher ele de terra por dentro também. Cara, ele devia fazer alguma coisa pra transformar carne em pedra. Também. Pode mandar petrificar ele. Pessoal, seguinte, o Cláudio pediu pra ver se não tem como a gente transferir a chamada do Discord pro Skype. Ele consegue entrar só pelo Skype, né? Ele mandou mensagem pra mim que ele não consegue acessar o Discord. Eu vou abrir o Skype aqui também.
O problema é que vai ficar duas chamadas abertas, né? Não, a gente troca do Discord e vai pro Skype, ué. É, isso. É porque eu gosto da musiquinha do tempo. Eu deixo tocando a musiquinha aqui no YouTube, o pessoal da live. É, o pessoal da live vai ter, né? Tá. Exato. Bom. Ah, eu fico, ficamos eu e o Erisbot aqui também. Eu faço companhia pra ele, ele me faz companhia. Dramático. Mas vamos lá, eu tô abrindo aqui. Eu tenho que me limitar aqui à quantidade de coisa que eu tenho que deixar aberto, senão. Uhum. Beleza. Ah, que maneiro, Erisbot, caralho. Eu posso abrir o YouTube aqui e botar a playlist pra tocar? Mas dispensou mesmo o Erisbot, hein, cara? Nossa. E queria tanto ficar com ele no coisa? Sai daqui então. O que é que o meu Skype não abriu? Rapidinho. Sim, vamos lá. Vamos lá. Alô? Alô? Mas que bicho bonitinho, viu, cara? Olha. A foto nova do Cláudio. E aí, pessoal, beleza? Beleza, cara. Como é que você tá? Muito puto, morrendo de dor, mas estamos aqui. Ah, vou tentar abrir o Roll20 aqui no telefone. Você tá sem luz aí, Claudio? Acho que deu uma leve cortada, né? Alô, sou eu! O Tiririca! Já tá todo mundo aí? Sim. Eu acho que o Guardian ficou pra trás, né? Ah, é. The Guardian. Deixa eu adicionar o Guardian aqui, né? Ah, é, tem que adicionar o Guardian aqui pra ele poder. Amiguinho, há quanto tempo que eu não ouço a sua voz, coleguinha? Alô? Deixa o Guardian lá, ele assiste pelo Twitch também. Ele gosta de. Ele gosta de jogar conversa fora aqui com a gente. É o agregado. Agregado foi foda, hein? Tadinho. Ele agregou-se já ao grupo, já é parte do esquadrão. O Guardian, por causa da tenra idade, ele virou o mascote quase. Quantos anos que ele tem mesmo? 8? Da última era 12? Da próxima vez será 4. É, eu acho que até o final do mês ele completa 10 agora. Que zoeira, hein? É, vai zoando. Ele é filho de Odin. É mesmo. Ele não sabe nada. Mas não devia ser Odson, ele devia ser Thorson. Thorson. Ah, você é filho de Thor? Não, é que quando a minha mãe foi dar a luz, deu um torcicolo tão ferrado, né? Que ela começou a me chamar. Nossa. De Thor. Essa doeu baço. Essa foi igual uma adagada no baço mesmo, viu? Foi aquela grande ataque mesmo. Deixa eu vou botar pra Sneak cá. Sneak Joke Ataque. Arthur? Meu Deus, Cláudio, eu não consegui te escutar porra nenhuma. A chave tá contigo? Tá. Ele deve abrir a ferramenta da chave, tá? Eu acho que tá. Entendeu? Achou o iPad aqui? Achei, eu já tinha já. Foda-se. O que que tá rolando agora? Eu acho que o pai do Paulo é o novo capítulo da novela. Procurando a chave. Que zoeira. Arthur, eu acho que teve um erro de coisa aí. A varinha que a Joana ganha mais 2, cara, na lista. Mais 2? É. Não, é porque não é que ela seja mais 2, é porque ela tem mais 1, mais 2 e mais 3. Dependendo da raridade. Dependendo da tabela que você rola, é a raridade dela. Depende da raridade. Mais 1, mais 2, mais 3.
Dependendo do dia da semana? Depende do humor dela. Depende se é a Leia ou se é a Joana que tá segurando. É. Entendi. Depende de quem usa varinha. Depende. Depende de quem manuseia. Depende de quem manuseia tem mais experiência ou menos, né? É. O jeito de chacoalhar a varinha, né? E deixa eu só. Ah, agora eu tenho que botar o navegador aqui. Aí eu vou ouvir uma música. Mas enquanto isso, a gente prossegue aqui. Mas sem quebrar, hein? Sem quebrar. Ah, praguinha. Isso aqui. Vocês seguem em direção ao palácio da Simbu, quando vocês vão conversando animadamente. Qual que era o assunto que vocês estavam conversando antes da gente ir? Nenhum. Até eu fiquei meio perdido. Não era nenhum mesmo, né? Ah, era por, então era por isso. Então era por isso. Tava indo pro palácio. Ah, não. Duduin que tava enterrando lá o Caledonon. Ah, sim. O Duduin não foi com vocês, mas ele foi enterrar o Caledonon. E quando vocês já se aproximam do palácio, vocês dão de cara naquela escadaria que conduz já à entrada com um meio elfo segurando um cajado, uma espécie de diamante na ponta, um cristal brilhante. Ele bem barbudo, vestido em vestes nobres como a Estel. E ele saúda vocês e pergunta para Estel, né? Então estes são os heróis de Aglarond? Ele é um meio-elfo, de cabelos e barbas já brancas, mas apesar da idade que ele aparenta ter, vocês veem que ele tem um porte bem, bem forte, né? Ele não é um velho decrépito. Tá bem, bem firme ainda. Sim, Val, sim. São eles mesmo. Deixe-me apresentar, diz a Estel, né? Este aqui é Alistair, vindo da distante Costa da Espada. Aquela ali... Prazer em conhecê-lo, seu Valven. Aí ele faz um sinal com a cabeça, né? Um sorriso amigável, concordando com seu... Ela aponta cumprimento pra menina, né? Pra jovem, garota, de cabelos negros, assim. E esta é Leia, filha de uma grande maga que acompanha eles. Aí a Leia pega o vestidinho e dá uma leve... Reverência. E por fim, este é Jahar, um seguidor de Sunni, a quem garanto que podemos confiar. Eu estendo a mão para ele normalmente, como seria para qualquer outra pessoa, e digo: é um prazer. Amigavelmente, normal, como pra qualquer outra pessoa. A Estel se vira pra vocês e fala assim: e este, amigos, é Valven Kelemar, um honorável membro do Conselho dos Simbarcas. E ele pega a mão do Jahar, firme, né? Ele vinha cumprimentando cada um de vocês. Com somente com a cabeça, né, fazendo aquele gesto positivo, dando um sorriso amigável. E ele vira pro Jahar e você vê que a feição dele fica séria. E ele pega a mão do Jahar assim e aperta firme, com força.
Aí, ainda com um olhar fixo no Jahar, ele fala: ah, sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Então, nós temos aqui um meio Drow, seguidor de Sunni. Sim. Aquela que enche nossas vidas de amor e beleza. E ele ainda olhando fixamente. Esqueceu do Galen. Aí ela fala assim: ah, é, tem esse rapaz aqui também. Eu acho que tava batendo no ombrinho do Galen assim. Acontece. O Galen tá ali no canto assim, dando um chutinho pro. No, chutando uma pedrinha assim, nossa, com pedrinha. O bracinho pra trás assim, né? Quem lembra de mim? E ele ainda com um olhar fixo no Jahar. Ele até ignora o Galen, né? Ele apresentou todo mundo e falou do Galen e ele continuou olhando pro Troll. O Jahar bota a mão nos cabelos assim quando o vento passa e fala: nossa, estou abalando. Ganhei o gatinho. E ele só, por fim, solta a mão assim do Jahar e fala: bem, mas vamos entrando então. E sejam bem-vindos à casa, à famosa casa da bruxa. A casa da bruxa. E sempre que você fala assim, Valven, diz a Estel, né? Sempre que você fala assim, parece dar uma outra conotação. Ah, mas afinal de contas, não é o que ela é, ué? Era, mas era o que os taianos gostavam mais de chamá-la, não é? Ela, Estel, dá um sorriso. Não, sem razão, não é? Eles tinham alguma razão de detestá-la. Aí ele dá uma piscadela pra Estel assim e fala: ah, mas você sabe, né, Estel? Nós adoramos o bom humor dos taianos. Ah, sim, é de matar. Eles são bem espirituosos. Meu Deus, a Estel tá convivendo com o Mario. E eles: mas vamos, contem-me as novidades que vocês têm de importante, interessante. Pois quando a Estel comentou comigo sobre vocês, eu fiquei bem curioso para conhecê-los. E por fim, vocês veem que o próprio Jahar sabe que ele é um meio-elfo também, né? Muito embora. Uhum. A linhagem deles é... Irmão, a linhagem originária deles são bem diferentes. Cara, né? Essa relação é literalmente a relação que o Dobek tinha com os dragões cromáticos, né? Ele tentava irmão e os irmãos dele tentavam matar ele. Literalmente aquela, os irmãos do Dobek, velho. E por fim, vocês são conduzidos para o grande salão do palácio. Opa, tô fazendo um trem errado aqui. E o Valven, já virando para Estel, fala: minha senhora, temo que não tenho boas notícias. Muito embora este seja um dia de festa e de alívio pela derrota do pirata, mas algo está acontecendo. Não me diga. Algo não me diga. Está acontecendo, Valven. As rodas do mundo nunca param. Sim, com certeza. Mas uma hora a roda está por cima e outra hora ela está por baixo. Ok, não, você não, quer a dizer... A roda sempre está no mesmo lugar. Ok. Você quer me dizer se nós estamos agora na parte da roda que está chafurdando na lama?
Isso mesmo. É, eu sempre gostei da sua perspicácia, Estel. Nosso conselho, que antes era formado por 15 simbarcas, agora possui apenas 10. Estel parece meio coisa assim. Os elfos estão indo embora. O que está acontecendo, Valven? Porque eles se retiraram. Rainha Anlaruil os convocou. E os elfos estão atendendo o chamado. Eu nem gostava deles mesmo, pode ir. Mas esse chamado já dura muito tempo, por que agora? Sim. Agora é o ultimato. Devido ao risco iminente da Grande Sombra. A sombra que paira por toda Faerûn fez com que a rainha decretasse o chamado final dos elfos para o seu lar. E mais uma vez os elfos então se trancam em suas grandes fortalezas, deixando o mundo à deriva. Sim. Isso para nós é péssimo. Pois, como você sabe, boa parte da nossa população de Aglarond ainda é composta por elfos. Meio elfos, meu caro. Ela dá um sorriso para ele. Sim. Mas nossas florestas ainda têm elfos. E as florestas que fazem fronteira com os nossos queridos espirituosos vizinhos. Temo que isso possa significar algo para eles. Com certeza. Os elfos vão mesmo abandonar as florestas e as antigas ruínas arcanas que eles possuem ali? Eles já o estão fazendo, Estel. Isso é um problema. Eu creio que preciso ter alguma palavra com os nossos amigos. Pelo menos daqueles que ainda não partiram. Ainda existem alguém aqui? Os do conselho já se foram. Mas é possível que ainda haja algum elfo nas florestas de Aglarond. Certo. Acho que precisamos formar uma espécie de embaixada. Tentar falar com eles. Eles não podem simplesmente partir e deixar todo o conselho, o Aglarond, do mesmo mundo. Eu acho que essa posição da rainha é precipitada. Nós devemos ficar e resistir. Quando? Se a crise com Tiamat nos mostrou uma coisa, que a união é aqui mais poderosa do que simplesmente nos escondermos. Alô? Sim. Aí Stealth assim... É, meu caro Valven, será que você poderia escoltar os meus caros amigos e arranjar acomodações a eles? Tentarei fazer algum contato.
e ver o que se pode conseguir a respeito dessa situação. Ela se vira pra vocês assim. Meus amigos, terei que dizer um momento. Fiquem à vontade e volvem nos acomodar da melhor forma possível. Nós nos veremos novamente. Ela faz uma reverência a vocês e parte. Prazer como sempre. E o Valven, diante de vocês, ele... Caros e bravos aventureiros, sejam bem-vindos ao Palácio de Simbul. Não só eu, mas o conselho, ou o que está restando dele agora, e todo o povo Aglarund agradece pelos seus serviços, a bravura na luta contra um inimigo comum. Sintam-se à vontade para descansar um pouco da viagem e também para se alimentarem, para servi-los da melhor maneira. Se houver algo que eu possa fazer por vocês, não hesitem em nos pedir, a mim ou Estel. Sintam-se à vontade. Ele também pede licença, fala: eu devo realizar ali ainda algumas audiências e ver algumas pendências da cidade, mas no que precisarem, basta nos procurar. E ele faz uma reverência para vocês e começa a se retirar. Aí o Galen pega, olha assim, assim. E eu tava esperando o tal do banquete que falaram. Teve nada. E agora, que história é essa? Elfos fugindo? Mas eu fiquei pensando, elfos são uma minoria tão... uma minoria aqui em Aglarond. Eles fariam tanta diferença? Eu não sei muito a respeito de elfos, diz o Galen. Sim. Eu sei que as histórias contam que eles são guerreiros poderosos. E existem muitos usuários de magia muito poderosos. É contado que aqui em Aglarond existe a floresta. Existem muitas coisas mágicas dos elfos. Mas eu não sei muito bem a respeito disso. Só as histórias que os mercadores passavam e contavam lá em Tesk. Esses tais mercadores. Eu podemos atestar que a da sereia era verdade. Menos a parte. A parte do tesouro, né? Aquela da história do tesouro, realmente ainda não engoli mesmo. Apesar que na caverna lá tinha um tesouro. Tinha, sei lá, o quê? Algumas moedas de bronze, né? De cobre, perdão. De bronze. Não existe moedas de bronze? Por que eu estou falando moedas de bronze? Influência de domingo. Deve ser. Tô com uma voz na minha cabeça. E bom, mas qual será o próximo passo? Nós sabemos a localização do An, ou onde ele vai estar. Bom. Eu não botei, foi a Joana, que agora é Leia, pra fazer o cheque de inteligência, né? Bom, o próximo passo eu creio que seja esperar o Duin. Não, evidente. O pobre Duin, ele estava esperando tanto por um descanso. Enquanto nós descansamos, ele vai lá estar enterrando o tal pirata. O seu ente querido.
É, tem que fazer quantos testes aí, Arthur? Não, só mais um. Ah, tá. Tá, no final da sessão, então, a gente faz, pode ser? Pode. Tá, beleza. Ou no momento que você for fazer um descanso, alguma coisa do gênero, no tá. Local também. Ok. E... basicamente, vocês têm um dia livre aí, então, pra estarem a Glarond. O que vocês pretendem fazer? Torrar tudo isso aí. A gente tem dinheiro pra dividir ainda, cara. Muito dinheiro pra dividir. Sim, cara. E é muito mesmo. É, e coisa pra vender também. Aqui, deixa eu ver um bagulho. Aproveita que os elfos estão indo embora, tá tudo querendo desapegar das coisas. Pega, desapega, tudo, desapega. Tudo mágico. Fala, LX. Opa, eu fiz um trem errado aqui. Eu abro o LX aí, mas vê se tem alguma coisa mágica de elfo que estão querendo ir embora mesmo. Johan, você não queria ir no templo? Se tiver um. Tem algum templo de Sunny aqui? Não, mas, pode ver, né? Templo de Sunny em Aglarond não tem. Não? Mas de repente pode ser que tenha um. Como fala? Uma capela, alguma coisa, um pequeno santuário. Um shrine, né? Deixa eu botar um. Daqui a pouco, daqui uns 20 minutos eu volto. Ok, ok. Vou ter que buscar meu carregador, porque esse aqui não tá dando certo. Daqui a pouco eu vou ficar sem bateria. Vai lá, pega um. Depois do balé foi, todo gente. Sair do Discord. Não, continua aí, velho. Daqui a pouco eu volto. O áudio aqui ficou meio ruim no Skype, por isso que eu tô falando. Galen vai querer fazer alguma coisa em Aglarone especial? Não. Galen não. Ele vai aproveitar e vai descansar nas acomodações que tem aí, porque geralmente tá no meio da estrada mesmo, então. Não, Galen, vamos. Vamos procurar uma boa taverna e você tomar um pouco de cerveja comigo. Quem vai junto também? Tanto tempo que não paramos numa boa taverna. Ah, que isso. Leia, eu não chamo porque você não pode fazer isso agora. O sentimento. Sua mãe me mataria. O Galen pega assim e dá um tapa no ombro do Jahar. Assim, mas é claro que o Jahar vem, não é mesmo, Jahar? E ele já vai empurrando ele assim. Pobre do Jahar. O Alistair bota uma mão no ombro do Galo e outra mão no ombro do Jahar e vai empurrando os dois pra fora do castelo. Menina, se o anão voltar, fala pra gente, fala pra ele que estamos na taverna. Tá bom. Até uma boa, vamos perguntar pra alguém daqui do palácio e saber onde tem uma boa por aqui. Se você quiser, pode vir junto, Léa, mas pra você é suco. Vou ficar aqui com a Estel. Tem algumas coisinhas pra conversar com ela. Aí o Galo fala assim, Alistair, você sabe que em qualquer boa taverna não venderia suco. Não seria uma taverna digna de nome de taverna. Não essa espelunca que você chama de taverna nessas cidades pequenas. A gente vai numa boa hoje. Que vende suco? Uma boa? Não. Que vende... suco e leitinho quente. Se você quiser suco, é com você, mas eu estou precisando de uma cerveja. Sim, mas vamos visitar a taverna que vende suco. Tá bom? Uma taverna que vende suco não é um bom presságio. E o que a Joana vai querer conversar com o Estel? Bora, Joana, bora.
Ah, bora dividir o tesouro. É. A Estel tá indo no palácio ainda ou ela saiu pra um lugar distinto? Tá aí. Tá. É, a Leia vai procurar então a Estel com uma gema maior que a mão dela nas mãos. É, vai chegar assim pra Estel. Estel, por favor, me ajude a interpretar essa pedra aqui. Eu preciso estudar ela melhor pra não correr riscos. Senão a mamãe ficaria um pouco braba comigo. A Estel, né, que ela tava concentrada, né, com uma pedra, conversando. Ela faz, viu a Leia entrando assim no gabinete onde ela está, assim, né? Ela faz um movimento, a pedra se apaga, né? Ela chama um brilho assim, ela, o brilho some. Assim, a Leia. Aí ela já vai chegando com a pedra e erguendo pra Estel, assim, a Estel olha assim, assim. Onde você conseguiu isso? A mamãe é boa em conseguir essas coisas. Mestre, que pedra é essa? Aquelas gemas vermelhas do, essa dos pedrinha magos aqui, que eu vou liberar aqui agora, o handout. A Estel reconhece na hora, né, esse cristal vermelho. Sua mãe não contou a você o que é isso? Não, a mamãe não consegue me escutar, eu mal consigo conversar com ela. Ela nunca me escuta. Ela é uma mãe desmaturada. Isto são cristais de teleporte? Mas esses cristais, eles funcionam apenas em um lugar específico? Não é? Sim. Não é porque eu lembro da mamãe. Ela tinha planos de ir até Tai e resgatar meu amigo, Wan. E eu lembro que ela queria usar essa pedra pra sair de lá. Porém, ela não sabe de nenhum lugar específico pra voltar. Por acaso, você tem algum? Para voltar? Eu posso, talvez, ajudar você nisso. Eba! Ela cata a pedra assim, ela põe esse meio contra o sol, usando, vendo o brilho dela, né? Refletido na gema, né? E ela abaixa assim, fala assim... Talvez eu possa fazer alguma coisa que possa ajudar vocês a ir até Tai. De uma forma um tanto segura. Um pouco, quem sabe. Sabe que Tai é um local repleto de magia. Cheio de proteções arcanas. Qualquer um que tente ir pra lá usando algum meio mágico seria detectado. Sim, isso eu sei. Por isso que a mamãe estava com medo de usar para chegar até Tai. Ela queria apenas usar para sair de lá. É, infelizmente esses cristais não seriam voltados para você voltar de lá. Eles servem para você voltar a Tai. Ah. Mas talvez eu possa fazer alguma coisa com eles. Eu possa inverter a direção do fluxo arcano para que possa ser feito alguma coisa nesse sentido. Vocês poderiam ir e voltar. Ok, pode ser. Eu desço ela, puxa outra, sim. Veja o que você pode fazer com elas. Muito obrigado, Dona Estel. Mamãe disse que você é muito simpática, apesar da sua idade. Sim, eu faria alguns estudos e passaria a você ou a sua mãe. Ok. Aí eu falo assim, a propósito, quando ela volta?
Não sei, não sei nem se ela vai voltar. Eu fico olhando assim pra ela, né? Estudando ela. Muito bem. É, divirta-se. Tá bom. Obrigado, Estel. Tchau, tchau. Aí ela sai correndo. E aí ela vai... Ela vai tentar ir atrás do pessoal agora. Do Alistair. Do pessoal tentar alcançar eles. Olha só, olha só. Vai lá pro boteco que vende suco. Não, agora a gente vai no que vende cerveja. Perdeu a chance de ir no que vendia suco. Deixa eu só organizar isso aqui pra ficar mais fácil de eu puxar aqui. O Claudio não voltou ainda não, né? Não. Acho que não. Mas... Falou 20 pessoal... minutos, 20 minutos deve ser uma hora, cara. pra quem tá interessado, não, passamos... Não, sem sacanagem. Sim. Pra quem tá interessado, a gente passou dos 20 mil o GP. Olha! O Ladino foi pra taverna fazer contabilidade. Esparramou todas as anotações dele ali. Contador do grupo, cara. Melhor todas as anotações do que todo o dinheiro, né? É, não. Vou contar as moedas, calma aí. Então, agora, a gente escreveu um negócio aqui, ó, por exemplo, assim, que foi em português, né? 400. Não, agora foi em inglês mesmo. CP, 5.000 PP, 1.600 PO e 80 PI. O que é PI? PI é peça de plástico. Cara, PI eu não sei, você que notou. Peças PI. Interessantes. Peças incompreensíveis. Acho que foi PP, cara. Que não sei, deve ser PP. É, deve ser PP, mano. Deixa eu ver pela quantidade. Tá na anotação aqui? Tá tudo na anotação. Mais 80. P? Foram 80 PI. Cadê esse 80 PI? Navio, pirata do calendário. Ah, tá. CP, PP, P... Não, deve ser a peça de platina, né? Não? É? É, então, peça de platina. Então eu terminei, vou colocar aqui o Paulo. Eu não sei. É longe, assim, não vou falar que é longe, mas é difícil errar um P e colocar um I. É, não, são duas teclas, cara. Exato, duas teclas, cara. Não sei, quando a pessoa no lugar quando a pessoa escreve sem estar olhando na coisa, pode ser. E no 5.000 PP, na verdade, é SP, mano. É um SP. Uhum. Silver. É, então, é isso que eu tô falando. Foi em português que fizeram. Misturou, né, o português com o inglês ali. O CP, o PP, PO e o PI. EPI, PQP. Eu já pode até mudar isso aí. Alistair, oi. O seu deu 23.257,46. Eu achei 20.227, mas aí você já alterou o valor das outras? Sim. É, eu não tinha alterado, eu tô colocando tudo aqui. 10, 4, 6. Aqui, ó. Foi o valor que eu achei. 14 de Ethereum, 2.270 de platina. Ah, não, tem 20.227. 20.227 de ouro. 9.200 de prata e 1.046 de cobre. Quanto? Isso aí eu já fiz. É Electron mesmo? Não sei. Estou cara. Rica! É um Electron. Um Electron são duas peças de ouro. Não é ao contrário, são duas peças de Electron, uma de ouro? Olha, que é uma boa pergunta, hein? Eu acho que ela é o meio termo entre a prata, né? E o ouro, é. Ela é os 50 centavos. Então, pra aí mim, o total soma já convertido até as peças de obra de arte deu 23.124,46. Mas aí você já convertou também a platina, o silver e cobre, tá, né? Pronto. Tá tudo convertido. Então, que esse 20.227 eu já coloquei junto com as obras de arte também e alguns itens. A Puzzle Box e Pewter Orb. Mas aí tem outro. Tem outras coisas também, viu, cara? Vê só, tem esse Spell Scroll de Burning Hands, que não sei se vai usar, Spell Scroll de Fairy Fire,
A mas bendita cela. Né? Tipo... Então, a bendita cela de cavaleiro também, que eu não acho que a gente vai usar. É. Quem sabe? Então, sendo dessa forma, sem mexer nos itens mágicos aí, deu esse valor para cada um: 4.624,89. 89, daí, ó, vou colocar PO. Peças de ouro, que valem mais que dinheiro. E 89 peças de prata. Caralho, o que que a gente vai gastar? Pra cada um. Sou rica! Eu sou rica! O Duin vai gastar em pirulito. O Galen vai chegar na taverna e falar assim... Nova peça dos dias. O Galen vai chegar na taverna e falar assim... Eu compro. Legal. Entrou. Beleza, todo mundo anota aí esse valor? Já anotei. Já sou o meu aqui. Quase 6 mil pra cá. Pega todo esse tesouro que tá aí. É bem pior mesmo. E joga lá no... Na anotação do mestre. Daí você tem tudo já que foi dividido, mas daí o ouro todo aqui some. Isso. É bom fazer isso que eu já apago tudo que eu já tinha anotado, que aí não repete. Exato. Quer dizer, pelo menos... Então. Boa. Deixar só os itens mágicos. Deixa eu ver se não tem mais nenhum item mágico. Ah, não, peraí que tem mais item mágico aqui pra cima. Agora deixa eu ver uma coisa assim, vê só, que eu tinha colocado esse puzzle box. Alguém vai usar ele? Não, era só um puzzle box mesmo. Tem é um puzzle box, né, cara? É pra resolver, mas... Você quer? É que eu sei que a Iron Gauntlets tá com o Duin, Peter Orb tá com ninguém, a Rapira tá comigo, o Spell Scroll, não sei. Deve estar com a Giovanna. Spell Scroll do Burning Hands não tá com ela. Spell Scroll aqui. Tem o do Fury Fire? O 89 pegaria as peças de prata, só pra confirmar. PP é peça de prata. PP não é prata. Esses dois não? Aí que eu tenho. Uhum. Tem dois aqui, cara. Não, é que ele escreveu em português. Ah, tá. Ah, deixa aí, cara. Bunny Hands ela já tem. Deixa aí pro Jahar alguém usar. Ok. Este aqui. Então pronto. Então a gente tem esses dois. Tem dois scrolls, uma cela de cavaleiro, uma poção de resistência a veneno, uma gema elemental da pedra de água. Que tá com a Joana. Que tá com a Joana. E uma poção de cura maior de 4d4 mais 4. Que também tá com a Joana. Mestre, eu gostaria de trocar um pouco do meu ouro por diamantes. Vai encrustar a barba com diamantes. Pode, não, também. Não, pra se o Jahar precisar ressuscitar alguém. Ah, é verdade. Bem lembrado. Posso comprar? Eu acho que é. Pode, só desconta o dinheiro aí e pega os diamantes. Então, são 100 PO cada diamante. 100? Sim. Caramba. Não é 300, não? Eu lembro assim, mas eu... Vamos comprar 50 diamantes, então. Caramba, eu tô com 45 quilos de moedas. Vocês vão pegar... Vou pegar... Cara, quanto que tá em pontos, velho? Me dá tudo em diamante. Ah não, é valor de 300, tá certo. Eu tô com 55 quilos, cara, quase. 140 libras. Eu tô com 117 libras, cara. Então eu vou gastar 1.500 PO pra comprar 5 diamantes, tá? Olha. Vamos dividir todo mundo? O que você achou, não? Ou, se quiser a gente divide junto, eu e tu. Não tem problema, o Duin não tem o que comprar. Eu quero trocar também dinheiro por diamante também. Uma boa também. Por gemas. Eu quero trocar todo esse dinheiro aí por item mágico, uma torre de mago. Exato, livros, grimórios. Você quer trocar todo esse dinheiro por uma caixa de banana? Sim! Deixa eu abrir aqui. Não, isso aqui eu já vi. É metade mesmo da ouro. Onde é que eu vejo o preço de item mágico, cara? Não tem. Ah. É que eu não sei nada, cara. Pelo menos eu vi as minhas opções. Cara, D&D quinta edição não é pra comprar item mágico, cara. Hã? D&D quinta edição não é pra você comprar item mágico. Você não compra. Ah, cara, Glarund é uma cidade
magos assim pra tetar, deveria ter, mano. Vocês têm que conversar com o mestre. É, exato. Não é à toa que os magos vermelhos na quinta edição estão fulos, né? Porque. Fuderam com o comércio deles. É a única coisa que eles fazem. Vender e queimar. É. Acabaram com a riqueza deles. Cara, eu juro que eu não sei onde gastar toda essa grana. Ah, preocupa não. Isso aí, eu dou um jeito. Não, não vai fazer a gente perder todo esse ouro aí, não. Não, parte entendeu? Dessa grana eu vou gastar bebendo. O Galen chega na taverna. Garrar, vem cá. Pra vamos falar lá. A verdade, eu gastei 3 mil peças de ouro e comprei 10 diamantes, tá? Olha. Caralho. Tudo pro Jarrar? Não. O Duin tá preocupado. Tudo pra mim. Ah, bom. É brincadeira, não. Tá aqui os diamantes. É que é pra mim reduzir o peso. Uhum. É, eu não vou fazer essas contas, essas coisas agora. Eu vou deixar pra depois. Aí eu falo pra você. Deixa eu botar aqui um. Vou tirar aqui então os loots aqui. Passar pra outra anotação. Onde que ele colou? É bem isso. 55 quilos só de moeda de ouro. Que vale muito mais do que dinheiro. É, na verdade, eu quero trocar minhas peças de ouro por peças de patina, muito melhor. É uma excelente ideia. Essa alteração eu já fiz automaticamente aqui. Claro que vocês coloquei. Já pegaram aqui a cerâmica. Não, você não fez, você deu o valor em peças de ouro. Ah, o quê? Ou você deu em peças eu de platina? Em ouro. Não, em ouro. Filter Orb, isso tudo vocês já dividiram também? Ficha. Cara, quando eu contei, eu coloquei. Não sei se tu contou, tu usou isso também, ô Mario? O quê? Ah, esses itens tipo Ceramic Puzzle Box ou Iron Gauntlet. Não, a única coisa que eu peguei foi o Leather Boots of with Copper Buckles, o Leather Belt with Copper Buckle e o Iron Gauntlet. Estão tudo na minha ficha já. Esses três. Então, foi os que você tinha pego mesmo. Isso, e um Spyglass que eu usei pra navegar nos mares. Fazer meus testes de navegação com vantagem. Então pronto, então tem 25 PO aí que a gente não colocou. 25 não, né? 75. 75? Qual você tá falando? Ah, não. Já tinha colocado. Cada. Ah, não. Já tinha colocado. Desses só tem itens o Puzzle Box, que é. Não, desses itens aí eu não calculei, porque tá comigo, né? Ok. Tá. E tipo, puzzle, tudo que era item, sem ser obra de arte, eu não calculei o valor. Uhum. Tá? Porque pode ter alguma utilização pra alguém. Converti 462 peças de platina, melhor de carregar. Mais fácil. Como é que você fez a conversão aí? Tem alguma coisa pra fazer? Ah, é, o Galen tá devendo dinheiro pra Duin. Verdade, é 500 peças de ouro, né? Isso. Tá. Vai pagar? Vou. Já pegaram os esquemas aí dos itens mágicos também, tá tudo dividido. Que eu já vou limpando aqui também. O Galen vai pagar tudo em cueca. Mestre, quantas cuecas dão 500 peças de ouro? Nossa! 500 peças ainda, de ouro em cueca. Eu quero tudo de pele de texugo, pele de coelho. Eu quero umas cuecas estilosas. Ah, não, se é estilosa, aí você vai conseguir comprar 500 cuecas. Com teflon por dentro. Olha. Deixa eu já descontei o mesmo. Então, na verdade, quem que tá mandando beijo aí? Entendi também. Eu vou marcar aqui então 500 cuecas então, na minha ficha. Caralho. Vai comprar cueca na vida. Nunca mais vai lavar uma cueca na vida, né? Ele usa e joga fora. A mochila explode em cueca, né? Cueca. Ah, o Duin tá feliz, ele tem uma bela coleção de cuecas. São cuecas estilosas, cuecas bonitas, cuecas confortáveis. Tudo que um bom bárbaro quer numa batalha.
Pronto, já melhorou. De 50 quilos foi pra 7 quilos de moeda. Melhorou. Você pega o quê? Você faz. Você nada, pega um VP dividido por 10, é? Não. Não. Como é que é? Você não, faz? Tem um valor. Uma peça de. Uma peça, é, uma peça de. Platina, vale... São 10 peças de ouro, né? Não, mas ele tá falando peso. Ah, não, não. Eu tô falando da conversão mesmo, da, do valor. Do valor? Ah, sim. É 1 pra 10, ué. Ah, ou então 10 pra 1, né? No caso. Cada um vale 10. Só o Electrum que é diferente, que é um negócio mais esquisito, mas esquece Electrum, você põe uma peça de prata vale 10 peças de cobre, uma peça de ouro vale 10 peças de prata. Exato! O Macaron está comigo. Eu tenho cuecas para todas as ocasiões agora, até para a festa de gala. O Duin vai chegar arrasando com a sua cueca estilo smoking. É uma cueca preta e a gravata borboleta. Né? Dá só um minutinho, pessoal, já volto aqui. É, isso é porque o mestre não deixa comprar item mágico, senão eu comprava uma cueca autolimpante. Mais 3. Mais 3, isso. Então, os testes de carisma iam fazer diferença. O Galen vem puxando o Jahar pra entrar no bar, na taverna, né? Então, Jahar, o que você gosta de tomar? Menos suco, viu, Alistair? Suco não. A criança aqui é você, meu amigo. Claro que você não, que deve estar pro Jahar, tomando suco. Não, pro Jahar. Na verdade, eu não sei o que o Jahar bebe. Na verdade, a gente já esteve em algumas tavernas, mas eu nunca vi o Jahar beber. Não, isso não pode. Vou pegar umas bebidas pra nós. O que pode ser? Somente leite de cabra tirado na hora. A mais forte então, né? Tá bom, vou lá pegar. De volta. Leite de cabra? Você tá no mundo? Por que leite de cabra, Jahar? Jahar, estamos numa taverna, Jahar. Porque eu gosto de mamar no peito da cabritinha. Olha, de manhã tudo bem, mas só que pra alegrar tua vida, você vai ficar lavando. Não, mestre, não. Traga-me um bom vinho e eu ficarei feliz. Mestre, posso propor um negócio pro senhor? Proponha. Eu gastar uma grana e comprar um item mágico, mas eu já digo qual é o item mágico, não é nada pra de combo. Comprar uma cueca mágica com bolsos igual mochila de carga. Caraca, uma cueca mágica de bolso mágico. É a proposta do Macarrão no chat. Uma bag, a cueca mágica do Batman. Exato. A cueca do Batman. Por exemplo, eu preciso tirar. Agora que eu tenho a minha glaive, eu guardo a glaive no bolso da cueca. É, você tipo assim, onde você guarda esse escudo, querido? Batman? No cu, claro que no cu, Robin. Né? Onde você guarda essa glaive, Duin? Exato. Você está feliz em me ver ou é a sua glaive na sua cueca? Deixa eu ver um trem aqui. Que item mágico tem uma regrinha lá de pra comprar ou vender. Vocês têm que encontrar comprador ou vendedor. Pra comprar ou vender, você tem que comprar e vender. E quem comprar e vender, não vai nem comprar e vender. Vai todo mundo vender. Exato. Agora eu entendi a marotagem do mestre. Agora eu entendi a marotagem do mestre. Por que que ele tirou os elfos da cidade? Pra ninguém ter item pra vender pra gente. Oh! Ah, olha só como ele é esperto. E o que que vai acontecer quando vocês chegarem em Thay? Não vai ter Thayano. Deus mal, não tem ninguém pra guardar os armazéns de item mágico. Que armazém? Que item mágico? Eu nem vi. Ele tá achando que é Amazon, né? Os armazéns da Amazon, cheio de item mágico. Mas tem um bagulho tipo Amazon, não tem, não? Fire? A Aurora. Você compra o item? É, a Aurora. A Aurora Mercado, conhece sim. Ela tem um catálogo mágico que você manda pros caras, assim, aí você escolhe, aí vem por magia o item, cara. Teleporta pra você. Não é tecnologia, é feitiçaria.
Nesse caso, o mestre já fez o favor de falir essa empresa, com certeza. Ah, lógico. Cara, ele tem a maior desculpa do mundo. Ele pode falar assim, foi Spell Plague. Atravancou todos os negócios e tal, foi pior que greve de correio. Vocês já ouviram falar do crack da Bolsa de 29? Já ouviram falar da crise de 2008? Pois é. É mais ou menos isso. Mas, enfim, onde que tá o maldito do livro? Passou. A Joana, ela não tem dificuldade pra achar vocês. Na taverna. Estreito, parte 2. Eu tô curioso com essa regra agora de item mágico. Eu lembro que eu me vi ela. O que a Joana quer com o Jahá, o Galen e o Alistair na taverna. Tô sem música, tô triste com isso. Então, Alistair, que música vocês cantam lá na taverna, lá na costa da Espada? Meu Deus. O que foi? O cara tá perguntando uma coisa pra mim, deixa ele, ué. É, eu não sei. Que coisa? Qual é a canção mais cantada lá em... Na espada lá. Já volto, você enterrando o calendo não. Duin deixou aquele aviso na porta, né? Já volto. Aquela bagulhinho grudado na maçaneta. Já volto, estou enterrando o presunto. Eu vou continuar bebendo aqui até o Duin voltar. Eu vou pegar mais um aquela cerveja. Volta aqui. Vou pegar mais bebida pro Jahai. Mas tá, você vai cantar, canta aquela lá. Aquela. Qual? Porra, você tava falando lá que você tinha ido lá naquela casa das mulheres. Que tinha lá? O Jahai, ajuda tá aqui! E tomando as suas taças de vinho. Só uma bicadinha por vez. E começa a rir dos dois. Ei, vê só, eu vou pegar a vida mais forte e botar pro Jahá, peraí. Vai lá. Eu extraio. Eu acho que você foca no copo de água. Ele parece ser água. O Galinho dá uma puxadinha Mas é aquela bebida destilada ferrada, assim. O Galinho dá uma puxadinha assim no Alistair e fala assim. Isso. É absinto. Vai lá que eu distraio ele. Aí você põe pra ele. É. Ah, bom. Já, meu amigo, já. Vem cá, já. Eu já vou dar um abraço assim. Melhor amigo. Eu já olho rindo, né? Eu já olho rindo, o cara querendo usar Light of Hands com desvantagem porque tá bêbado. Você está sendo distraído, cara. Então é normal. Eu olho pra você, mas eu não consigo. Eu não sei. Que idade você tem, Jahar? Você, porque eu não sei, você tem cabelo branco. E eu, pra mim, que tem cabelo branco é muito velho. Agora eu não sei, você não parece. Agora que não tem ruga. Me fala aí. Meu querido Galen, você não entende. Eu sou novo, mas isso é uma dádiva da minha raça, os cabelos lindos, prateados. Eu já começo a passar a mão no cabelo assim, né? Pra mostrar o meu cabelo. Aí, mas o que você passa no cabelo? É babosa? Meu Deus, velho. Não precisa passar nada no cabelo. É assim mesmo. Aí eu pego a bebida que ele quer me dar
e vou dar tipo uma goladinha assim, que nem eu tomo no vinho, tá ligado? No caso, só sente a... Aí vai, vira essa porra! Tem que fazer direito! É isso aí! Aí o galho começa, pega a caneca assim e começa a bater. Vira! Caneca, vira! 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 Vamos lá, pessoal! Faz o meio elfo virar a bebida dele, vai, vira! Vira, vira, vira! Vira, vira, vira! Se lascar essa porra! O batudo, vira, vira, vira! Só eu olho assim, reviro o olho. Olha assim, revirou. Ah, pega e vira essa porra. Tem que fazer algum teste, alguma coisa aí, mas. Ué, faz uma constituição, ué. Ah, boa! Meu amigo. Ah, isso foi cheque. Isso foi cheque, não foi save. Foi cheque, não foi. Damn! Chupa, mundo! Chupa, mundo! Vira, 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 vira! Só dá o Jahá batendo o copo na mesa e arrotando, né? Blá. É isso aí! Vocês nunca tomaram a cerveja negra feita com piche de Underdark? Aquilo sim é bebida de verdade. Parece gostoso! E aí na hora que o Jahá fala isso. Na hora que o Jahá fala isso, a taverna fica em silêncio, todo mundo olha um pra cara do outro e volta a cochichar só entre eles ali, bem baixinho, né? uma caneca daquilo consegue botar um dragão pra dormir fácil e fácil. Pô! A gente devia era pegar e comprar uns barris desse negócio. Aí a gente podia levar pra aquele dragão dourado, de bronze. Ah, aquele dragão meio esquisito lá. Aí ele nunca mais ia contar piada. Meu Deus, velho. Ele compete com o gnomo pra piada, você viu isso? Ah, Jimmy, me dê mais uma caneca desse negócio. Isso é muito fraco, não senti gosto de nada. Eu tô com inveja. Veja uma pra mim também. O Alistair vai levantando e chega no tabuleiro. Ô, dá mais essa aí. Enquanto isso, você já ouviu aquela piada da vaca? Vaca? A piada da vaca? Vocês estão muito campestres. Um gosta de tomar leite da teta da cabra, o outro fala da vaca. E eu que sou da fazenda, como assim? O dragão que falou pra mim dessa piada da vaca. Não! Não, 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 não. Aquele dragão não me representa, não, não. Rola, rola. Rola um desenho aí pra mim, Jahá. Será que você gosta de desenho? Rola, rola, rola. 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 Vai, rola, pô. A gente tá conseguindo achar os dados, pô. Tá fazendo efeito. Tá fazendo efeito. Alistair. Eles só tão bêbados de verdade. Eu só tá a taverna inteira, né? É um desenho, cara. Não deu mentir, não. Alistair tá fazendo efeito, Alistair. Rolou! Não, cara. Já é foda mesmo. Caralho, 81. Tá tranquilo. Tranquilo e favorável. O legal foi o rola, rola, larro, larro. Rola, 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 rola. Ai. O que a Joana queria com a turma da taverna? Ela queria tomar um. A Joana não tá aqui, ó! Não. Ela só foi pra lá mesmo. A Joana não tá aqui. Ela não encontrou eles. Ela tá perdida por aí. Fazendo outros trecos. Vou mandar pro, só pro GM aqui. Ah, beleza.
Ela foi fazer outros trecos. Eu imagino ela chegando na taverna, vendo a situação que tava e falando assim: eu não conheço. Não conheço, vou me perder na cidade. Imagina a Joana chegando putaça lá, levando três caras. Gente, a Joana não tá aí, cara, Joana. Pra casa. Não é a Joana, gente. Joana é levando ideia, três caras pra casa, né? E tipo, caralho, ela é casada com três homens, rapaz. Eu fiz isso aí, mestre. Perfeito. E os bêbados vão passar o dia bebendo mesmo, todo mundo enchendo a cara. Ué, o D saiu. Eu tô rica! É segredo, cara. Não fala isso, não. Digo, já, já. Eu só digo, conto já, pros já, meus já. Amigos da taverna. Nossa. Porque todo mundo aqui é meu amigo. E esse daqui, pega o jarra, esse é meu melhor amigo. E dá um mata-leão assim nele. É meu melhor amigo. Nossa, agora começou aquela hora que o bêbado começa a chorar. Meu Deus. Ei, você da mesa aí, você quer ser o meu melhor amigo? É, o povo todo escornado, já todo mundo bêbado também na taverna. Ah, eu quero, não, eu que quero ser o melhor amigo dele, eu que quero ser o melhor amigo dele. E eles começam a brigar entre si. Começa você é essa aí, a bonitinha. Você vai ser minha melhor amiga, vem cá. Sai, seus marmanjos. Você esse desenho aí, por quê? Não, e o melhor de tudo, eu falo que os elfos foram embora e tem um elfo dentro da taverna ali, né? O que você tá falando, outro aqui, é ó? Esse aí é revoltado da vida. É. Nossa, um saldozinho nojento, querendo roubar a massa do cara. Só não tá vendo, ele tá olhando o mapa pra ver qual que é o caminho. O caminho, pra chegar em casa. Isso aqui é longe pra Deléu lá, sabe? É. Eu nunca fui pra lá, mas imagino que é longe. Tudo longe nesse mundo. Eu respondo um bêbado lá, né? Ah, mas tem muito elfo com mais de 1000 anos que também nunca foi pra lá. Pois é. Ô, Jahar! Jahar, você vai embora também, Jahar? Não vai não, Jahar! Jahar, não vai embora não, Jahar! A gente tá começando a gostar de você, Jahar? Não vai não! Não, ele tá conversando, eu já gostava. O Jahar bate a caneca assim na mesa. Mas eu não posso ir pra lá também, uai. Você não sabe que nós fomos tudo expulsos de lá? E eu nem sei porquê, eu não fiz nada. Aí bate assim a caneca na mesa. Aí começa a choramingar também. Não, Jahar, não. Eles são chatos, Jahar. É, não. Ó, fica com nós. Cola com nós que eu. Você é irmão. Irmão, já. Viu? Não liga pra essa moreira pontuda, não. É o mundo de ébano. É. Eu gosto de você do jeito que você é. Tá? Que a gente só encontra no escuro, cara. Por conta que você tem cabelo branco. Mas eu gosto de você. O que que tem? Minha avó tem cabelo branco, mas ela parece que é mais nova que a Joana. Pois é, e o Rahan não falou ainda a idade dele. Ele tá até escondendo. Ai, você tá com vergonha. Eu acho que ele... Ele é mais novo que a filha da Joana. Eu percebi agora, você não é a criança do grupo mais, galera. Quem disse que eu sou criança? Ele se levanta assim. Você fica chamando criança como assim? Você é o novinho do grupo, ué. Eu sou novinho? Você fica me chamando de pequeno. Pequeno? Eu não sou pequeno desde 2 anos atrás.
É. Eu devia dar um soco na sua cara pra você ver. Nossa, chegou a hora da briga dos amigos bêbados. Ai, mestre, adianta aí, cara. Você não quer que eu fico. Tá, tá feio já. Tô esperando a briga de bar, ué. Já tá rolando, já eles estão começando. Ah, agora. Cara, vou dizer, não. Eles começaram sem a gente, Alistair! Briga na taverna! O Jarrah levanta assim a caneca dele. Aí levanta duas moedas de ouro e fala: eu aposto duas moedas de ouro no Galen. Ah, vai se fuder então! Vai dar do Jarrah. Puxa, oh, caralho! Nossa. Oh, louco! Isso aí é errado. Eu achei errado isso. Não, passou. Até que você com desvantagem, né? Que tá bêbado, ué. Nada disso, aí você tá bêbado também. Não, é que ele tá dando soco, tá bêbado também, ué. Peraí, então. A balbúrdia na taverna começou depois que o Alistair perguntou quem queria ser o melhor amigo dele. O Galen já pulou lá no meio da confusão e tá separando as pessoas na pancada. Para de brincar! Pá, pá, pá! É o da turma, agora a parte da turma não deixa disso. Quem que é da turma não deixa disso? O Galen. Quem? E eu apanhando. O Duin, ele volta do enterro, já ao anoitecer, vendo uma balbúrdia de guardas correndo em direção a uma taverna que tá tendo uma confusão generalizada lá dentro. E automaticamente ele pensa assim: puta caralho, eu acho que eu bebi conhaque de novo, meu Deus do céu, o que que eu fiz dessa vez? Daí ele para. Ah não, eles estão correndo na direção oposta. Normalmente é comigo. Vamos ver a bagunça lá então. Quem sabe eu consigo dar um sopapos em alguém ainda. Pra dar uma animada. Já chega lá aquela confusão. Que herói da cidade vai ser preso. A gente acabou de salvar a cidade, tá ligado? Bande baderneiro. A gente salva a cidade pra depois destruir, tá ligado? E já chegam os guardas, o Duin pulando por cima, falando: Montinho! E já pula lá no meio, dando peitada, esparramando gente pra tudo que é lado. O Alistair socando o Jarrah. O Galen socando o Alistair. E o Jarrah socando o Galen. E o Jarrah fazendo a cara de outra volta. Mano, por que tu me batendo? Eu não fiz nada. O Jarrah, depois que leva o soco assim, ele dá mais um gole assim na bebida. Tá vendo? O mundo me odeia. Ele se deixa, começa a chorar. Ele se deita em posição fetal, ele de ladinho assim. Briga de bar eu adoro! Eu adoro briga de bar! Duin! Bêbado, vem cá, me dê ajuda aqui a sentar o cacete no Alistair! Fudeu, eu vou até bater você também! Vamos dar porrada em todo mundo! Pega o Alistair e sai girando, batendo o Alistair em todo mundo. Dando sneak em todo mundo. Exato. Se usar o ladrão pra bater, dá sneak ataque também. Sai guarda voando, sai de bêbado voando. Sai a pobre da atendente, bonitinha voando. Pequena parede, prato caindo, copo quebrando. Aquela confusão desgramada assim, não. A taverna, todo mundo bêbado. Aí o taverneiro tá desesperado, debaixo do balcão.
Os guardas da cidade estão tudo parado ali. Pode ficar, calmo que eu termino com a briga. Pode ficar aí. Você que tá brigando ainda aí, vai apanhar. Olha o pau quebrando. Eita porra! Eita porra! E da confusão rolando ali, frenética, quando de repente tudo para assim, repentinamente, por causa de uma pequena vozinha na porta. Matar gnomo. Eu falo assim: oi, gente! Puta que pariu, deixaram a criança sozinha. Olha... deixaram a criança pra zona. Olha, vocês que não têm responsabilidade nenhuma. Vocês mortos. Duin, olha o que encontrei. Encontrei o melhor amigo. O quê? E aí vocês ele tá aqui. Vocês veem a Leia montada num pônei, puxando outro pônei. Pelo cabresto. Ela comprou um pônei! Isso que dá, deixaram o dinheiro na mão da criança da Nisso. Cara, essa é a suruba perfeita. Tem um anão, tem pônei, tem um monte de bêbado. Caralho, já que vem bonitinho. Dui, esse segundo pônei aqui é pra ti. Esse aqui é o seu melhor amigo. O que eu vou fazer com o pônei, menino? Eu vou comer o pônei, eu não gosto de carne do cavalo. Não, você vai andar nele. Eu tenho perna, eu não preciso dele. Esse pônei é muito grande pra ele, ele não consegue montar. Esse pônei por acaso sabe nadar? Você é um pônei marinho. Eu jogo você no jogo, no chão e uso você de banquinho, seu idiota. Vem aqui que agora você vai apanhar também. O Alisson para, puxa o galo e puxa o jarrinho. O Ash voltou, pessoal, olha. Tem dois deles agora. Que o Ash? Não, onde tá o Ash? Não tô vendo o Ash. Olha o pequenininho de cavalo ali, ó. Junto com a Leia. Olha aí. Melhor amigo, você está de volta. Ah, Jahar, ele está abraçando um cavalo, Jahar. Eu não quero saber de meu cavalo, o mundo me odeia, sai de perto de mim. Aí eu saio correndo que nem um doido da taverna. Eita. Viu o que vocês fizeram? Vocês magoaram o sentimento da mocinha. Eu não fiz nada, eu só tava socando a cara dele, pra bem dele. É. Mas aí a Leia tá galopando com os pandeiros atrás. Já, volta vem aqui. Comigo, esse vamos levar você pra um lugar decente. Gente, já comeu já, criança? Você tá com fome, criança? Não. Não quis comer nem um pedacinho da cobra aquela hora, né? Vamos procurar um lugar mais quieto aqui. Todo mundo só quer brigar. Vamos procurar uma taverna mais com cara de família. Mas espera, o Jahar saiu correndo. Monta nesse pônei aí, Twin. Aí ela tira a corda assim e diz: vem, me segue. Aí ela sai correndo, cara. Montar o quê? Ele tá montado. A Leia quer dar um pônei pro Twin de qualquer jeito. Eu acho que tinha que rolar um teste de carisma aí, né? Não, ela tirou, cara, a corda pro Dwayne. Ela jogou o pônei pra ele, né? Ela arremessou o pônei. Puta, agora tem Nilke atrás da criança carregando meu cavalo. Nossa, que pariu, puta cavalo, cachorro grande. Pônei, na cacunda, correndo atrás da Leia. Da onde é que ela tirou esse cachorro desse tamanho? Tá cachorro pesado.
Esse elfo aqui, no meio da confusão, sossegado, ele continua lendo o mapa dele sem entender nada que tá acontecendo. Caneca voando, gente voando por cima dele, frango, tudo ali. Ele lendo o mapa, ele olha pra porta, vê o primeiro ele vê o Jahá correndo, chorando, falando que o mundo odeia ele. Puta que pariu, aí que cachorro pesado, eu não consigo tirar ele do chão. Depois ele vê a Leia, uma menina cavalgando um pônei, saindo da taverna. E depois ela vê um anão carregando um pônei saindo da taverna atrás. Ele bate a mão na mesa, ele levanta, ele dobra, enrola o mapa, põe o mapa debaixo do braço. É, acho que é hora de ir para casa. Já deu, né? Já deu. Eu quero fazer uma pausinha aqui, tio. Pode ser. Eu acho que é necessário. Esperar tua garganta. Eu vou. Comer, aí o Galen bate a cara na mesa. Ei, não dorme não, cara. Você tem que. Você tem que ir pra casa. Você tá bêbado. Enquanto isso, o Duin sai, né? Tipo, meio que tentando carregar o pônei, mas meio que empurrando ao mesmo tempo. Atrás da Leia, a Leia xingando ele. Para de ser burro, seu anão! Sobe em cima! Aí, imagina aí que esse cachorro vai aguentar o meu peso! Tá doida. Caramba, vai machucar o tio de Light Crossbow! O quê? O que é que o Jahá tá querendo matar? É suicídio! O pior é que ele acertou! Acertou! O Duin tá... Ele acertou. O Duin tá tentando cometer suicídio, cabeça leve. Só pra fechar aqui o break com uma imagem assim esplendorosa. O Jahá correndo pela cidade, desesperado, né? O mundo me odeia, ninguém me ama, ninguém me quer. E o Jahá correndo ali, desenfreado pelas ruas já. A noite de Aglarond, já entrando pela madrugada, ele tem uma visão assim de uma pequena construção ali próxima ao a área ali da taverna que ele estava, de uma pequena capelinha. E nessa capela você identifica lá dentro um pequeno altar. Um símbolo de uma mulher de cabelo avermelhado. O Jahá grita mamãe e sai correndo lá pra dentro. Chorando no colo da mãe, tá ligado? Meus amigos não gostam de mim, mãe. Sacanagem, cara. A peixinha. Daqui. E lá dentro. Assim que você entra, você vê uma bela mulher vestida de vermelho, toda de vermelho. Seus cabelos ruivos, próximo ao altar. Eu já vi isso antes. Ela fazendo uma pequena oração ali em silêncio, próximo ao símbolo desse pequeno santuário. Cara, esse ator é um cuzão, viu, mano? Eu posso acompanhar a campanha inteira procurando a porra de um shrine, de um templo de Sunny. Quando eu acho, meu personagem tá bêbado. Voltamos já.
Vamos lá. Vamos prosseguir. Então, se voltam os bêbados, alegres, felizes. Volta o bêbado arrependido, com suas orelhinhas. Opa, não, isso daí é outra música. Para o palácio da Simbul. E os guardas olham para vocês naquele estado, né, de deplorável, de bebedeira, um carregando o outro. E ainda uma menina com dois pôneis. Um pônei tá o Duin tentando carregar. Carregando o Droll no colo, ele todo espalhado, sendo carregado por vocês. Sabe quando faz aquela fileirinha? Vem o Duin, o Alistair e o Galen com ele deitado no colo, né? De cada um. Se o Duin não estiver andando em cima do pônei, o Galen tá jogado em cima do pônei. Assim, sabe, atravessado assim. Com o pé e as mãos batendo no chão, né? Isso. Ó. Os pés de um lado e os braços do outro, assim, metade do corpo apoiado, exato, pela tua barriga, assim. E vai, ó. Se aproximando ali. Os guardas olham aquela cena, fazem um face palm, bate a mão no rosto. E deixa vocês entrarem. Mas já avisando pra Leia, os pôneis não podem entrar. Deixar eles no estábulo. Ele já avisa, não se preocupe, menina, nós cuidaremos bem deles. Peraí, seus monstros, foi o presente da criança. E um deles é meu melhor amigo. Você não falou que um deles era o Ashen? Sim, os dois são Ashen. E não, eles vão entrar junto. Peraí, deixa eu ver se eu entendo. Eu vou fazer o ritual, mestre, de falar com animais. Nossa. Galen só roncando em cima do um dos Ashens. E o que que o Duin vai tentar compreender? Achem, larga a mão desse besta e volta a ser gente. Tem que entrar num lugar aqui, o pessoal não deixa animal entrar, quase não estão deixando o Galen entrar. Olha o estado de gambá que ele tá. Pelo menos fica em duas pernas. E um pônei olha pro outro assim, com a cara abismada, e ele se pergunta assim: what? Nani? Leia, nenhum desses eu acho. São só pôneis perdidos da vida. Não, não, eles são Ashen. Eu tô falando com eles. E o pônei dá aquele pequeno relincho assim na madrugada, os guardas olhando boquiabertos pra eles, né? Tipo, tá acontecendo. Ele dá aquele. Eu tô entendendo direitinho eles. Quem é Ashen? Você conhece algum Ashen? Que de Ashen? Que de Ashen? Que de Ashen é esse tal de Ashen? Leia, para de ser teimosa e entra logo. Deixa eu rolar aqui um. A Leia que vai rolar um D6. Olha. Muito bem. E vocês vão? Vocês vão adentrar ou querem carregar os pôneis de qualquer jeito?
Não, a Leia não entra se ela não se expor, não entrar junto. É só. Ela vai ficar ali batendo boca, brigando, esperando que nem uma criança. O que, que os demais vão fazer? O Alistair está convencido que um dos pôneis é o melhor amigo, ele vai ajudar. O que, que o Alistair vai fazer pra ajudar? Ele é companheiro da gente, ajudou a proteger a cidade, você vai deixar ele entrar. Vai, por favor, é o animalzinho da criança. O animalzinho da criança tá insistindo pra entrar, ô burro. Entra logo, seu animalzinho. O Alistair vai rolar persuasão com desvantagem, porque ele tá bêbado. Não está no melhor. Tá notoriamente bêbado. Mas eu vou pedir mais chance. Caralho! Nunca mais, cara. E é sempre assim. Sempre nesses roleplay que não tem nada a ver, a gente sempre tira o dado bom. Então, um guarda olha pro outro, aí olha pro Alistair ali, bêbado, tentando argumentar dos pôneis, que os pôneis são melhor amigos, são acho. E aí eles veem a menina batendo pé e o Duin esbravejando com ela e ela chorando. Aí um olha pro outro, eles olham assim. Da merda. Isso, da merda. Aí o outro olha assim e fala: ah não, mas deixa, eu tô cansado, vai. Eu não mereço isso. Eu ganho muito pouco pra aguentar isso. Vai, deixa entrar. E eles olham assim pra Leia. Vai, menina, vai, entra. Aí ela montada num pônei e puxando o outro, ela para assim no portal e um dos pôneis caga no portal do tempo. E ela continua. Só escuta aquele plof. Caindo. Entre os dois guardas, né? Ela mesmo. Só dá eles olhando assim pra baixo e subindo o olhar um pra cara do outro, né? Um olhar assim. E o pensamento, né? Filha da puta. Olha! Vocês não estão errados. Acertou, miserável. Por fim, vocês vão descansar depois dessa balbúrdia e baderna do Jim e a Glarond. Eu vou dormir, eu vou perguntar se eu posso ir dormir no navio. Eu sempre durmo muito bem no balanço do mar. Faz uma rede pra ele. É, tem as redinhas lá que já tinham que vocês vinham dormindo. O navio taiano, o Durin vai tomar conta do navio taiano agora. Exato, eu acho que esse vai ser mais fácil de entrar lá em Tai. E aí? Passa a noite ali, tranquila, sossegada. Após a balbúrdia da noite na taverna. E vocês são amanhecidos nos quartos de vocês, batendo na porta. Senhor, bom dia. Acorde. Lord Valvon deseja uma palavra com vocês. Ele e Lady Stel. Por gentileza, levante. Senhor, tudo bem, senhor? Minha cabeça. Para de gritar, caralho. Alistair. Alistair, eu jogo uma mofada na cara do Alistair. Para! O quê? Estão chamando, Alistair vai atender lá. Ah, mas que droga. Vai você, Jarrah. Jarrah desmaiou, cara, lá. Cadê o Jarrah? Ele tava com a gente na briga, né? Cadê? O Jarrah não tá aqui não, cara. Aí eu olho assim,
Pô, tem um pônei aqui dentro. Tá só os pônei, cara. Tem dois pônei, porra. Que isso? Vocês olham, tem dois pôneis e a Joana deitada no meio dos dois. Vocês no chão, os pôneis em cima da cama com a Joana no meio deles. O Alistair, bota a Joana, voltou. Ô, oh, louco, tio. Que é Joana? O Galen, o que aconteceu na noite passada? Tirem as crianças da sala. Caraca, cara, tem um branco na minha cabeça, cara. Galen, levanta, não acorda, Joana. Vamos sair daqui, vai ser engraçado. Se a Joana beber, voltou. Se beber, não case, versão Fyron. Não, é verdade, ninguém vai acordar a Joana. Realmente, eu prefiro não estar com a Joana aqui quando ela acordar. Não, gente, eu quero sair daqui. Não, aí um pônei. Aí um pônei sem querer dá um coice na cara dela, velho. E aí. Nossa, aí ela acorda. Mas, caralho! Que merda é essa? Quem é que tá onde é que eu tô? Cadê a Leia? Não sei. O que vocês dois estão dando risada? O que aconteceu aqui? Onde é que eu tô? Joana, você teve que... Calma, Joana. Calma. Você tá no Palácio da Simbu em Agrarond. Ah, tá. Tá. E... os pôneis, não sei. Não são seus? Ah, tá, eu já imagino o que aconteceu. Tá, esquece. Vou tirar eles daqui. Aí quando a Joana levanta, puxa, eles levanta, tá todo cagado o chão. Cara, comprou uns pôneis com diarreia, meu. São de cavalo só, né? Ah, lógico, né, velho? Não sei. Assim, espera um pouquinho. O Galen vai pra porta, assim, abre, assim. Fala pro mensageiro, né? Assim, a gente já tava indo, sabe? Põe só a cabeça pra fora, assim. A gente já vai, só um pouquinho. Fecha a porta, assim. Joana, faça sua mágica aí, some com esses pôneis. E aí, na hora que você abre a porta, vem aquela maroa, assim, que o mensageiro faz até aquela cara de. Ah, e balança o nariz, assim. que é isso? Caro mensageiro, traga uma pessoa pra limpar isso aqui. Duas. Duas é melhor. Isso e ele mesmo. Escuta, né? E a Joana nem dá bola pra ele, vai passando com um pônei em cada mão. Que coisa louca, cara. Que noite louca. A Joana tá indo pro estábulo, só pra avisar. Ai. Bom, eu me sinto nojento, eu vou tomar um banho. Ai. Eu vou... não vou junto. Vai primeiro que eu vou depois. É recomendável. Muito obrigado. Isso porque vocês já dormiram já quase meio dia de novo, né? Do dia seguinte. Caramba, cara. Depois da cachaçada. O Galen assim, tá, vai andando do lado do Alistair assim, cara, onde que tá o Duin e o Alistair, cara? O Alistair e o Jahar. Tá aqui, o Jahar. Onde tá o Duin e o Jahar, cara? Parece os dois pôneis. Eu tenho uma certa lembrança de ver o Jahar chorando. Por quê? Ele tava na taverna com a gente, né? Ele foi com a gente, eu lembro disso. Eu levei lá e a gente começou a beber e tal, e... aí não me lembro mais nada. Eu não sei o que dizer, eu só... só preciso, eu vou tomar um banho e ver se alguma memória volta. Por fim, vocês se banham, se arrumam, se preparam, tentam se recompor. E são chamados ao grande salão.
do conselho, onde lá estão presentes Estel e o Valven. Novamente, deixa eu abrir os handouts deles aqui. Valven. E além deles, na grande mesa que circunda ali o centro do salão, vocês veem uma bela refeição. Um almoço caprichado ali para vocês poderem se alimentar e se recompor. Eles, vocês vão passando pelo Valve, e o Valve dá um sorriso para vocês e... Chamaram o Duin também? É. Sim, sim. Chamou o Duin. Duin provavelmente acordou antes do mundo porque ele não bebeu, né? Daí ele chegou na água do mar lá, assim, com todo cuidado pra ver se ele conseguia entrar. Ele, eu pô, não me amaldiçoou, nunca mais vou poder entrar no mar. E chegou, ele viu que. Daí ele foi tomar um banhão de mar lá, do jeitão que ele gosta de tomar. Passou um pouco de baba de urso na barba pra deixar vistosa, sedosa e cheio de brilho. E tava lá afiando agora o palitinho dele. Afiando o palitinho. Quando o mensageiro chegou convocando o Duin, né? Pra reunião com Lord Valven e a Lady Stel. Ali, quando vocês já se reúnem no salão e vem aquela mesa majestosa, posta cheia de frutas e carne assada, bebidas leves e outras nem tão leves, mas em quantidade moderada agora. E por fim o Valven, ele saúda vocês. Bom dia, heróis de Aglarond. Acho que vocês tiveram uma noite de arromba, né? Ai. Se você diz, eu não tenho certeza. Eu deve ter sido uma noite memorável. Que não, não lembro nada. Ele empurra o copo de bebida sobre o estante. Olha. Jair, você veio! Jair, você também! Tá, você não tava junto com a gente, com a Joana e os pôneis? Eu tava quase achando que aquela bruxa tinha transformado você num pônei. Você. Você é feio, não falo mais com você. Ué? Ué? Mas nós estávamos tão amigos ontem. Não, você me deu um soco, me chamou de feio. Eu não chamei de feio. Falando que seu cabelo é muito vistoso. Eu não te chamei de feio, eu só disse que o mundo te odeia, ninguém te ama e ninguém te quer. Eu não te curo mais. Oh, não! Melhor amigo! E o Valven vê o Droll descendo a escadinha ali, tomando seu lugar na mesa do conselho. Com aquela vasta refeição diante dele, de todos vocês ali. E ele começa a falar: eu estive conversando com Lady Stel, buscando um meio de atender a solicitação da... Aí ele fala "dá" e dá uma pausa, né? Fala: onde está a pequena? Aí chega a Joana assim, se batendo assim nas roupas, assim, tirando os pelos de bepone, assim. Aí ela olha assim pro pessoal e... Ah, desculpem a demora. É, Stel, oi, novamente. A Stel... Olá. Ela fala assim... Espero que sua filha esteja bem. Aí a Joana levanta a sobrancelha assim... É, acredito que ela esteja melhor ou... aqui com o pessoal e ela olha pra todo mundo de ressaca.
E ela se... O Valvin olha ali pra diante e ele pede a Estel, né? Lady Estel, por favor, os cristais. Claro. É, João, cutuca assim o Alistair e pergunta: esse cara tem tuberculose. Hã? O quê? Hã? O Alistair tá mais perdido que a bebedeira. Tá... Que foi? O João perguntou se esse cara aí tinha tuberculose. A Estel, ela pega, né, tira do de uma bolsa dela ali os dois cristais, né, e põe assim em cima da mesa, perto do Valve assim. E ele olha pra Estel e olha pra vocês e fala: nós estivemos estudando aqui uma maneira de descobrir o que esses cristais podem, para onde esses cristais levam. E pelo que nós podemos apurar, ele levará vocês para Besantur. Entretanto, nós poderíamos, com um certo custo de tempo, modificá-los para que vocês possam viajar para algum outro ponto, ou mesmo desfazer o seu destino e colocá-lo para que vocês retornem para Aglarond. Entretanto, esse é um processo muito demorado. As linhas de magia que imbuem o cristal têm que praticamente serem refeitas. Implica um custo mágico muito grande. Não é mesmo, Lord Valven? Sim, sim, sim. Nós poderíamos fazer isto em algumas dezenas, mas acredito que vocês não tenham esse tempo todo. É, certamente a gente não tem. Aí ele faz uma pequena pausa, olha pra Estel novamente. Se vocês disporem de algo mágico que traga a energia da trama, que possa ser utilizada na reversão do encantamento taiano, nós podemos ganhar bastante tempo. E que tipo de objeto eu poderia fazer isso? Objetos básica, distribuídos com magia. Nós extrairíamos a magia desses objetos e então aplicaríamos nesse processo para reverter os cristais. Então, qualquer artefato mágico daria conta disso. A Estel olha pro Valven. Creio que sim. Sim, não. Sim. Itens mágicos simples, qualquer coisa que vocês possam dispor. Se for o caso, nós acho que podemos providenciar alguma coisa. Entretanto, esse material mágico necessário talvez seria grande. Vai depender de quanto que vocês... de quanta magia nós conseguimos extrair para conseguir apressar esse procedimento. Tá bom, a gente tem poção e pergaminho. Vocês aceitam? Será que seria suficiente também? Já contribuiria? Certamente. O Galen fala assim: sério? Poções? As poções é melhor a gente deixar, né? A gente já viu que a gente precisa de poção de vez em quando. Ah, tem outras que a gente provavelmente não vai usar. Mas a gente poderia ver.
assim, que tal aquela cela? Ver. Que tal aquela cela? Eu pensei na cela também, seria uma das minhas ideias. Mas a cela não foi devolvida? Não. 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 Então nós temos dois pergaminhos, a cela... Tem mais uma coisa, a não ser que o Jahar queira, porque a Joana não vai mais precisar. Que isso? Se quiserem utilizar ela, se o Jahar não quiser usar... A varinha, né? A Joana botou a varinha na roda. Uhum. Botei a varinha na mesa. Ai, que gostoso. Ah. Ué, você não vai usar essa varinha, mano? What the fuck? Não, não vou. Cara, eu já tenho half cover. É... Ignorar half cover. Eu sou. A Joana tem talento de sniper. É. Você tem mais um pra acertar, né? Tá bom, mas. Usar, tá, anota aí então. Não quer, não quer. Não, deixa pra eu fazer o que quiser aí, botar na. Tá, então bota no caldeirão. É, bota no desmanche aí, no moto aí. E no momento que a Joana põe a varinha na mesa, o Valve já faz aquela. Deixa-me observá-la, né? E ele pega ela assim. Ó, oh, por que não? Você vê que ele fecha ela as duas mãos, nas duas extremidades dela, né? E começa a fazer, a entoar algumas palavras mágicas, né? Naquela voz sufocada dele. E ele fecha os olhos. Quando ele abre os olhos dele estão esbranquiçados, né? Uma luz semelhante às lanternas que iluminam o salão ali. Ele fecha assim os olhos novamente, mas vocês veem que aquela aura permanece ali sobre ele. Ele, isso será de muita ajuda para o ritual de reversão do cristal. Mas eu percebi também que vocês têm bastante itens mágicos com vocês, muitas armas. Isso é bom. E aí ele se vira pro Galen. Mas eu reparei também que você, bravo guerreiro, tem uma lança com você, mágica, mas a sua espada não. Esta lança, diz o Galen, esta lança não é minha. É de nosso amigo que se foi. E eu estou guardando ela para devolver a ele. Enquanto a minha espada, eu não me desfaço dela. Ela é uma lembrança dos meus pais. Meu pai, que me ensinou a arte da forja, e de minha mãe, cujo bracelete de casamento eu utilizei para fazer a sua guarda. Enquanto ela estiver comigo, eu sempre lembrarei deles. E ele faz uma expressão de admiração, né? Vejo que você é um homem simples e que guarda suas tradições, o respeito à sua família. Isso é muito bom nos dias de hoje. Diga-me, jovem, você gostaria? E aí ele olha para Estel com um sorriso no rosto. Gostaria que nós dessemos um presente? O Garf, assim, eu não acho que eu mereça nenhum presente, senhor. Ora, mas como não? Você ajudou este reino, este país com a sua espada.
Acredito, Lady Stel, que seja o mínimo que podemos fazer para agradecer. Ah, Stel fala assim, mas é claro. Bom, sua espada e seu braço forte, você ajudou a proteger a Glarond e inúmeras pessoas por toda o Mar das Estrelas Cadentes. Não pense que seja menos importante do que você realmente é. Nós devemos isso, não é mesmo, Lorde Valven? Sim, sim, certamente. E para tanto, você deveria abdicar da sua lâmina, seu pai, sua, por apenas um breve período de tempo. E aí ele olha para o Galen, aperta o cabo da espada, assim, abdicar da minha da espada. Como temporariamente, assim? Temporariamente, não será, permanente. Eu a devolverei com um presente. O Galen olha assim para os outros, faz assim, vê o aí fita a Estel dá um sorriso, fazendo um aceno pra ele. Aí ele fala assim: bom, se vocês dizem. Aí ele tira a espada assim e põe em cima da mesa assim, em direção ao Valven. Assim, vocês têm minha espada. E eu. O Valven olha para Estel e aí vira o seu olhar para Joanna e fala: acho até que ela certamente poderá nos ajudar nisso. Não acha, Estel? Com certeza. Sem falar que todo esse trabalho é de interesse dela também, não? Você nos ajudaria com isso, Joanna? Por que não, não é? Mas, antes de tudo, Valvon, esses itens mágicos que vocês utilizarão nas pedras, para reverter a força mágica das pedras, esses itens perderão suas forças? Certamente, ó brilhante maga, você captou a mensagem. A sua inteligência 20 a favorece. É que o mestre se arrependeu de ter dado os itens mágicos, agora tá tentando tirar tudo. Exato. Eu troco dois por um, mestre. E ele olha assim pra Joanna e fala: certamente. Nós apenas faremos uma transferência do poder da trama que envolve estes itens. E redirecionaremos aos cristais e a espada do nobre guerreiro. Isso. Está se certo. Vocês quiserem um jeito de ir para Tai e poder voltar, essa é a melhor chance de vocês. Se você quiser pegar o meu chicote e transferir a mais um dele pra um escudo, eu aceito, hein? Eu troco o meu machadinho e esse espeto por um machado grande. Eu troco dois por um, hein? Olha. E o Valven olha assim pra Estel e fala: acredito que será possível. Demandará um pouco de tempo, mas com a ajuda da Joanna e do poder destes itens, acredito que o faremos em um bom tempo e a contento de todos. Aí, Joanna, quanto tempo vocês estão falando? Para reverter o processo dos cristais, nós poderemos levar talvez uma dezena, mas com estes itens que vocês dispõem,
e a ajuda, tanto da Estel quanto a sua ajuda, Joana, talvez uns 2 dias, 3 dias, no máximo. A Joana levanta a sobrancelha assim. Eu aceito 2 dias, no máximo. Mais que isso, eu prefiro ir de navio, então. A Estel olha pra Joana e fala assim... É melhor gastar um tempo e se preparar para a batalha do que enfrentá-la de uma vez e depois ter de fugir dela. Mas fugir, vamos, Estel, não há como derrotar todos os Taianos. E você sabe disso. Eu estou falando figurativamente, se você não entendeu. Sim, eu entendi. E o Valven olha pra Joana e fala... E certamente derrotar todos os Taianos é um sonho utópico. Há centenas e centenas de anos que nós travamos guerras contra eles e fomos bravamente, conseguimos segurá-los e impedi-los de alcançarem os seus objetivos, mas nunca aniquilá-los. Certamente, para destruir aquela nação de magos poderosos, somente um poder, talvez divino. Mas não acredito, olhando para vocês, que o objetivo seja destruir os Taianos. É, o jornal olha assim pro pessoal, tipo, qual é o objetivo de vocês, porra? E aí o Valven olha pro Duin, né, parrudão ali, ele fala, talvez arrancar algumas cabeças deles. Eu adoro, eu falei quanto eu adoro magos vermelhos. Eles fazem jus ao nome, não tem como confundir. Sim, sim, eu vejo que você tem os seus motivos também, nobre anão. E ele olha pros seus grilhões, né? Que o Duin ainda mantém, né? Na... Sim. É uma pequena lembrança pra não ser, nunca poder acontecer de novo. Sim. Mas por fim, quais são então os seus objetivos em Tai? Estel conversou comigo um pouco, mas... Eu gostaria de ouvir de vocês e compreender com mais clareza. A Joana já sai falando. Mal espera ele terminar, já diz. Arrancar a cabeça de Zastan e recuperar o garoto. Desculpe, Galen. Assim. Quem tossiu? Bom, eu desejo simplesmente recuperar a minha noiva. Ela foi levada contra a vontade como escrava até Tai. E dar uma olhada pra Joana e também recuperar o garoto. A Joana dá um sorriso amarelo. Enquanto vocês vão conversando ali, vocês vêm, escutam uma balbúrdia vindo aqui da porta que leva ao grande salão, com uma vozinha fina falando algumas palavras indistinguíveis, e ele parece exasperado, bravo, vai se debater com os guardas tentando impedir ele, e ele sai, tá arrancando ali, passando assim. Uma voz que a Estel reconhece assim na hora. Ah,
Tirem suas mãos de mim! Seus insolentes! Aí eu pego aquela a minha foto, boto na cara dele. O que você acha que está fazendo? Em que você acha que está tocando? Aí eu encosto a minha flauta nele, preço de digitação, cheiro de xixi. Nem cheiro de xixi você tirou dessa sua bunda ainda. Deixe-me passar. O céu está me esperando para a conferência. Ande. Ele, quando ele tenta me pegar assim, eu uso passo nebuloso e vou mais pra frente. Aí eu espero ele correr pra cima de mim, eu uso outro passo nebuloso, vou mais pra frente. Além de tudo, é lesado. E aquela voz que vem assim como uma bênção pra Estel é seguida da imagem, né, que ela já viu se teleportando assim com o Mr. Step de um lado pro outro, fazendo hora com o pobre do guarda que tava tentando impedir ele de entrar. Aí eu, Estel, treine melhor esse seu chihuahua, mulher. Ping! Estel se levanta assim, né, e se apressa na direção dele. Ping! Você finalmente chegou! Ai, há quanto tempo! Aí eu pego e abraço a perna dela, né? Que é o que dá pra abraçar. Não, ela se abaixa antes de você se abraçar e abraça você, assim. Há quanto tempo, minha amiga! Ela pega, se abraça assim, bem forte, assim, aí se afasta você um pouco, assim. Veja que você ainda tá com a barba. Aí eu dou uma afagada na barba. Você sabe que ela é o meu charme, né? Você... Nossa, caiu uma lágrima agora daqui. Os anos foram muito bons com você. Você continua linda. Obrigado. Ela pega assim, né? Dá uma coçadinha na barba, assim, na barba dele. Aí o Ping bate o pé no chão que nem cachorro. Você também tá muito bem. Aí ela se levanta e fala assim: quero me desculpar pelos guardas não deixarem você entrar. Acho que foi minha culpa. Eu falei a eles que nós estávamos numa reunião muito importante. Eu não imaginei que você chegaria agora. Ai, mas. Era. Como era um caso de extrema urgência? Eu gastei os meus recursos para vir o mais rápido possível. Eu estava esperando você chegasse mais tarde, mas foi muito bom você ter vindo. Acho que você chegou na hora exata. Como sempre, meu cara. Assim, ela se levanta assim, fala assim: meus amigos, este aqui é Ping Ling, um antigo companheiro de aventuras e um amigo de coração muito grande. Darlin, ela falou que o nome dele é Pipizinho. Aí o Galen falou assim: é alguma coisa de Xing Ling, alguma coisa assim. Ela falou um termo pra Pipizinho. Tudo bem, é um gnomo. Eu não podia ter um negócio grande mesmo, mas não precisa sair falando pra todo mundo. Pega nada. Aí o Galen fala assim: acho que é por conta que ele tem um papagaio na boca. Deve ser por um apelido por conta de ser passarinho, alguma coisa assim. Aí eu me teleporto pra frente dele, olho e encaro ele, tipo assim, quase encostando o nariz do outro. Você já ouviu falar na teoria do L, meu amigo? Eu já ouvi falar, por isso que eu sou um anão. Então, além de grande, é largo. Então compartilhamos da mesma bênção. Aí bota a mão no ombro dele e começa a dar uma gargalhada bem alta. Essa é a teoria do Eri, pra quem não sabe. Homem pequeno, piro grande. Homem grande, piro pequeno. O Galen, como dá uma tossida assim. Como assim? Já andar uma tossida. Concordo.
aí. Desculpem, brincadeiras à parte. Vejo que vocês estavam falando de algo muito sério. Aí eu sento assim, fico sentado em cima da mesa no lado da Estel. A Estel fala assim, de fato, estávamos mesmo, Pink. Notícias preocupantes vêm de Tai. E esses bravos homens estão lidando com isso. Com a grande sombra. Ai, esses carecas estão metido em tudo. Meu Deus! Meus deuses! Quer dizer, pelos deuses! Vocês entenderam? Sim. Baal retornou e tem cobrado tributos. E aparentemente Zastan não pretende se manter inerte em toda essa história. Mas diga, Ping, que notícias você traz do Ocidente? Pera aí, gente, só um minuto. Só um minuto. O Atumi passou um texto um tempo atrás, só que eu não consegui ler. O Ping calma, começa a tirar pergaminhos do bolso, né? Fala, qual é a fala? Ele começa a jogar pergaminho pra todo que é lado, pedra de mensagem. Calma aí, eu anotei aqui pra ele não esquecer, né? O Ping, ele pega uma pedrinha de WhatsApp, assim, né? Ele bota no ouvido, assim, e ela... Só que essa pedrinha é aprimorada, tipo, ela grava e depois ela grava o que foi falado pra depois falar pra... Depois reproduzir o som, tá ligado? Rebobina e tal. É, ô, você é louco. Aqui é tecnologia, TechPix, rapaz. Sim, eu vim. É isso aí mesmo. Primeiro, eu queria saber sobre a minha querida amiga, uma elfa baga. Contaram sobre ela, algo do tipo que, infelizmente, ela não está mais entre nós, já que ela estava escutando a criança. Isso, a Joana começa a mexer assim no corpo dela, e ela puxa uma cinta assim e tira o bandolim da elfa e coloca por em cima da mesa. Meus sentimentos pela sua amiga. Não houve o que pedimos fazer por ela. Nós fomos emboscados pelos malditos magos vermelhos e ela acabou não resistindo. Eu guardei o seu bandolim justamente para entregar que eu conhecia. Aí você vê que o Ping pega assim com muito apreço e uma lágrimazinha escorre no canto do rosto dele. Ai, ai. Criei-a como se fosse minha filha. Dói muito receber apenas os pertences dela. Vim amando de Elmister e da rainha de Comi, afinal, como Elmister é um escolhido dos deuses, ele está sendo caçado como todos os outros. Ele não pode ficar se mostrando em todos os lugares. Mas, fora isso, eu não tenho muitas informações. Eu vim aqui mais para receber. Porque o mestre não me deu mais nenhuma informação fora isso. Tem certeza? Pink.
Não sei se você se lembra, mas fui eu que entrei em contato com você a respeito do An, da criança. Eu gostaria de saber um pouquinho mais por que você, em especial, iria proteger essa criança, ou como. Fiquei muito intrigada com o jeito que você me contatou. Na verdade, eu não queria lhe contatar, eu queria contatar meu contato, mas você estava de posse dos seus pertences e não estou reclamando, na verdade estou agradecendo, já que vocês tentaram proteger o pequeno de ser raptado, infelizmente em vão, mas pelo menos vocês tentaram. Mas na verdade estávamos tentando escondê-lo. Essas pessoas de Taek que estão querendo sugar o seu poder para coisas horríveis. Infelizmente, todos nós chegamos tarde demais. Mas eu sei que ele está em Tai, nas posses de um maldito gnomo que nos traiu. E bom, eu pedi que você nos encontrasse em Tai, mas foi bom que você nos encontrado aqui. O Ping fica puto e fala: como? Como um gnomo ousa? Maldito! Como? Ele, porque o Golping é um gnomo, né? Ele, como? Ah! Isso você deverá se entender com ele. A Estel fica dando tapinhas nas costas do Ping. Calma, Ping, calma. Ela não quis dizer isso. É a raiva do momento. A criança era como um filho pra ele. Não, mas o problema não é ela dizer tratar o gnomo assim. E se o gnomo ter ido pra esse lado? Existe bondade e maldade em todos nós. O que importa é quem escolhemos. Você não se lembra? Nós mesmos enfrentamos escolhas assim. Sim! Por isso carrego meus gatinhos até hoje. Deixa eu encontrar esse gnomo e ele vai pagar pelo resto de sua vida. Aí a Estel olha assim pra vocês. Mas a prioridade realmente seria encontrar o garoto. Ao que tudo indica, pelo que você havia me dito, não é, Pig? Essa criança detém o fogo primordial. Segundo os arpistas, ele será crucial se quisermos nos defender de Baal. Sim. E agora temos que resgatá-lo. Mais uma vez, o futuro de Fyron está atrás dessa missão. Infelizmente, parece que o rumo do mundo, o destino do mundo sempre chega em nossas mãos. O mundo nunca terá paz. Nós lutamos feitos condenados, sangramos, perdemos companheiros para que possamos viver em paz, e mesmo assim aqui estamos de novo lutando para que o mundo não acabe novamente. É para isso que então, lutamos, Pink. Nós lutamos para que a roda do mundo continue a girar. E ela dá uma olhadinha pro Valven. Independente se nós estamos em cima ou embaixo, o importante é que ela rode. Então, eu preciso da criança.
Tenho que levar o para perto de Elmister. Elmister está num lugar seguro. Na verdade, ele irá me encontrar em algum lugar, pois esse lugar que ele está, só ele mesmo pode ir. Um lugar com proteção mágica. Estamos pensando em um plano de ação contra Baal. Ele não pode nos dar muitas informações, porque caso um de nós caia na mão do inimigo, a gente não dê nossos planos, não entregue nossos planos de ação para eles. Mas a única coisa que eu sei é que eu tenho que levar esse garoto para o Armistead, para evitar que extraiam esse poder dele. Mas Ping, você acha que Baal não consegue pisar em qualquer território? Nós vimos Baal já quantas vezes? 2, 3? Simplesmente não. Uma pergunta. Quem é Baal? A sombrona. Aquela sombra. Filho da puta, você sabe o nome do negócio? Eu não me falo. É que toda vez que a gente ficou sabendo do nome daquela coisa, você saiu correndo antes, ou você não estava. Ah, mas não custava nada me informar antes, né? Eu fico agora com cara de palhaço, porra. É que você... Olha, o anão que não sabe nada. É que... Mas como... Aí o Ping olha... mas como eles vão lhe avisar antes dele chegar? Não tem como. Não, antes eu entendo, até porque se soubesse antes eu já tinha matado o filho da puta. O problema é que eles não falam depois, eles esperam depois, eu fico falando, olha, a Sombrona passou, a Sombrona coisa, e eu nem falo o nome da porra da Sombrona. É que Twin, ou você tá correndo da gente, ou você tá dormindo quando a gente tá falando essas coisas. Ou você tá correndo pra cima dos inimigos. Não deu tempo já, de encaixar. Mas agora você tá sabendo, pô. Eu só tenho que fazer mais uma pergunta. Eu não sei falar a língua de frutinha aí. Ele ficou direito. Só deixa eu confirmar uma coisa: Baal não significa bolas. Meu, se só as bolas do cara faz isso, imagina se vinha o cara inteiro. Calma aí, vou mostrar a cara da Estela agora pra vocês. Ai, cadê? Esse daqui. Cadê, pô? Pô, cara, quando a gente quer, eu não acho, é isso. Eu já imagino o que é, cara. Ah, Dwayne. Você sempre com essas piadinhas. Não. Não é piadinha. Eu tô tentando fazer um correlacionamento. Não pode? Não. De repente é útil. E você sabe qual cara é bolas. A gente pega um gato gigante que gosta de correr atrás de bolas. Ou um pezão gigante pra chutar longe. Ah, mas enfim. Você acha, Ping, que Baal não conseguirá chegar até o garoto? Creio que sim, afinal, o próprio Mistra está por trás desse local. Ela está usando o máximo do seu poder para não deixar que seu escolhido seja pego. Afinal, além de ele ser escolhido de Mistra, ele é uma das pessoas mais poderosas do nosso lado. Não pode simplesmente deixar que Baal chegue até ele assim. Deixa eu fazer uma pergunta, outra pergunta rápida, só pra entender. A gente
Não, é coisa rápida. É porque toda vez vocês falam que eu tô dormindo, que eu tô correndo, eu acho. Então, eu... É claro, vocês ficam 3 horas falando do assunto todo e eu não sono. Ninguém dormiu. Então perde a paciência. Então, é o seguinte, eu só quero entender. A gente tem que ir pra Thay e matar quem mesmo? O Zastan. Acho que é o Gnomo. O Zastan. O Zastan já está morto, diz o Garen. O Valve olha aquilo. Eu acho que no final das contas, pelo que eu estou entendendo, a grande questão é recuperar o menino. A Joana tá olhando pra ele com uma cara puta, tipo... Quê? Vamos lá, então. Deixa eu entender. A gente vai recuperar o menino. Vamos recuperar a meretriz, me perdoe. Vamos pegar a noiva do Galen. O Galen olhou feio pra ele agora também. Não. Eu não queria... Ele se virou na cadeira assim, sabe aquela virada brusca? Hã? Não, eu não quis, não me entenda mal, Galen, eu não quis ofender. Não, a gente vai lá pra recuperar o menino, a noiva do Galen, é isso? Então, a gente vai com o navio que a gente trouxe, é isso? Não. Não? É, eu espero que o Valvo e... juntamente com a Estel e agora mais o Ping, se ele puder ajudar, a gente vá por meios de magias para lá. Meios de magia, mulher, puta coisa retrógrada, a gente é um navio bonitão, navio bem feito. A Estel pega e fala assim, eu acho que vocês teriam, se quiserem ir atrás, 3 métodos. O primeiro que nós, eu e o Valven, estamos propondo seria usar esses cristais que vocês obtiveram dos Magos Vermelhos e fazer uma viagem até Thay através deles, se teleportando pra lá e com a possibilidade de voltar através deles. Lá, não era melhor usar a magia pra fugir de lá, que eu acho que é mais difícil sair do que entrar. Mas são 2 cristais, Duin. Um a gente usa pra entrar e o outro a gente usa pra sair. Mas cada cristal não vale pra uma pessoa só? Não sei. Não. Eu entendo sua preocupação, mas uma magia de teleporte é capaz de levar o seu conjurador e mais algumas pessoas junto dele. Mas essas pessoas, alguma delas pode ser anão. Não tem discriminação na magia, não. Não vai desde deixar o anão pra trás. Aí o Valve não seja muito pesado. Sortido, né? Fala, sim, não há discriminação. Mas aquele... Tem certeza, que... porque se deixaram o Jahari de fora, a gente morre tudo lá depois. Não. Aquele que utiliza o cristal definirá quem irá com ele. Desde olha, pra garantir, eu acho melhor eu vou lá no mercado comprar corda pra gente amarrar todo mundo junto, pra não ter perigo de um ir e outro ficar. Deus me livre. Imagina, vai todo mundo embora e me deixar sozinho lá em Thay, eu tô ferrado. Isso é muito importante, anão. Pois, no momento que o conjurador utilizar o cristal, aqueles que desejam estar com ele devem estar junto dele. Mas não de forma romântica, né? Não. Não precisam estar abraçadinhos. Ah, então tá bom. Cuide para que estejam perto. Senão eu ia abraçar a Joana só. E ah, se alguém quer me abraçar, leva um muro. Lembre que o que fica da minha altura dói mais. Eu mesmo adoraria ir a Thay ajudar vocês. Mas... Já tá começando com viadagem, tá querendo ir comigo abraçado. Mas eu não posso, pois digamos, e ele olha pra Estel e dá um leve sorriso assim, meio irônico, né? Digamos que eu sou uma persona não grata naquele reino. Meu amigo, basta ter cabelo, é pessoa não grata lá. Não adianta. Teve cabelo, sim. Os caras não gostam muito, não. Inclusive, Joana já raspou o cabelo, tem que raspar o cabelo pra entrar lá, senão não deixam. Bom, já comecei pelo lado aqui, olha.
Porque eu tava cortando com o meu machado, agora com esse palitão aqui é difícil. Serviço ruim do Indies, Galen. Só cortou metade. Porra, você já tentou cortar seu próprio cabelo ou seu viado? Não, por isso que eu deixo ele comprido. É, eu aposto que pedia pra mamãe cortar. O Galen fica sério. Anão usa barbão, cabelão, porque anão só corta a barba coisa no dente. Então só tem que esperar chegar na ponta pra conseguir mastigar. Mas tá bom, eu vou parar de atrapalhar a reunião de vocês e vou fazer o seguinte. Já que não sabem ainda como vão, Duin vai lá pro barco, que o Duin encomendou uma carga grande de cueca e tá esperando o entregador ir lá. Tá, tudo bem. Só nos encontra aqui. Pera, o horário é de madrugada agora? Nada, é meio-dia já. Ah, tá. Nos encontra aqui. A barriga aqui, de então, Duin tá roncando já, fica aqui visto, você tá furado. Vai lá no barco comprar. Vai comprar o galinhão grandão, assado, um pedaço de javali, e vocês vão ficar aí conversando com os dedos, tá? Olha, a distância é a mesma, daí vocês vão me avisar lá, depois. Só volte pra cá no anoitecer, por favor. Não fique a noite inteira lá. Mas eu gosto do dinheiro do navio. Navio é gostoso. Você falar. Viu lá o Skype? Deixa eu ver aqui. Falando nisso, cadê a Leia? Alguém dá comida pra aquela criança. Ué, por quê? Por quê? Porque a criança, eu nunca vejo a criança comer. Vocês são um bando desnaturado. Nunca, só vejo a criança, não vejo a mãe junto. Então, eu vou tirar ela dentro do barco. Ontem eu tive que tirar ela dentro de um bar. Tava todo mundo brigando lá. Quando eu olho a criança na porta com cara de assombração. Vocês levaram a minha filha pra dentro de uma taverna. Ela bate assim na mesa. Não, foi ela que foi sozinha. E levou dois pôneis. Dizendo exato. Que um eu acho. Você sabe quanto aquele cachorro pesa? Eu tive que vir carregando um. Nesse momento, a Joana se lembra que ela acordou abraçada com dois pôneis na cama. Aí a Joana começa a dar risada em cima da mesa. Com aqueles cachorros da pior, os pôneis estavam com um cigarrinho na boca. A Joana dá risada em cima da mesa ali e diz: a Léa nunca muda. Tal mãe, tal filho. Mas tá bom. Aí, eu vou procurar a Léa. Assim. Então, podemos continuar? Eu vou procurar a Leia lá e vou levar ela almoçar comigo, então, já que ninguém se preocupa com a criança. Olha, foi um prazer conhecer todos vocês, principalmente o senhor, o senhor Pipizinho. Em homenagem a você, podem me chamar de Peru Grande. Aí eu vou apertar a mão dele. Tá bom então, senhor Peru Grande. Qualquer dia nós vamos beber junto. Tá bom. E no Momo são muito divertidos, eles contam piadas melhores do que o Dragon. É só pra deixar de me chamar de Pipizinho, eu tá com a prestidigitação nele de cheiro de xixi também. Puta que pariu, ainda bem que eu comprei mais cueca. Aí eu sei. Utilizar uma. Aí eu sei. Se alguém segura esse gnomo, ele tá mijando em todo mundo aqui. A Estel não consegue se conter, ela dá risada. Assim, mas é meio contido. E o que o Ping nada, sem fazer xixi nos outros não é o Ping. Ah, rapaz. Só porque tem um pipizinho ninguém vê ele fazendo xixi, mas eu aposto. Isso não é magia. Isso não é tecnologia, é magia, rapaz. O fato dos outros ficar cheirando a xixi mesmo.
Isso é vingança? Isso é sem vergonhice. Se já não tivesse pouco, eu cortava agora. O Ping evoluiu aquela magia servo invisível para pipi invisível. Exato. Aí é bicho, ninguém vê. Mas então tá bom, eu vou esperar lá no barco. Qualquer coisa vocês mandam alguém atrás de mim lá. Eu vou comer, vou dormir, vou pintar o barco de preto. Opa, não posso pintar porque se a gente for pra Thaí e usar o barco, precisa estar vermelho ainda. Aí o Valven, ele olha aqui e fala: mas não há um problema. O barco, para acessar Thaí, precisa passar pela famosa muralha. Para a muralha dos tubarões, eu sei. Mas eu imaginei que a magrela ali teria uma solução. Ele tem, entra na cabeça das pessoas, faz umas coisas birutas aí, as pessoas aceitam tudo. Mas por que que eu sempre tenho que saber tudo? Ela vira as mãos pra cima assim, quê? Puta que barulho. Coisa, eu chego lá e dou machadada em todo mundo também. Também eu não tenho mais um machado, que droga. É uma opção, mas dentre as todas, é tão arriscada quanto as outras. Afinal, vocês querem entrar num país, numa nação completamente fechada para o mundo? Fechada, vírgula. Eles são muito abertos a escravos. Podemos ir como se fôssemos escravos para lá também. É uma boa ideia. E o Valven põe a mão no queixo, coça a barba, né, e fala: é uma outra opção. Por exemplo, a gente pega, aproveita que a loira aí tem um monte de tatuagem na cara, raspa a cabeça dela, veste ela de vermelho, a gente passa umas correntes falsas no braço de todo mundo e fala que é escravo, tá indo entregar um monte de escravo. É, uma coisa que vocês devem saber se for pra Thaí é que se vocês forem pra Thaí, vocês não deveriam usar jamais vermelho. Isso é proibido lá. Faz parte de uma das regras lá. Eu morei lá e não sei disso, oh, que bosta. Eu acho que a pancada na minha cabeça, o Caleidonon, foi mais forte do que eu pensei. Sim. E o Valven concorda com a Estela e fala: sim, sim. Apenas magos vermelhos usam vermelho em Thaí. É, mas ela é uma maga, vai estar de vermelho, é uma maga vermelha. Só raspar o cabelo. E eu nasci em Thaí, diz a Joana. Sim. Mas você é de fato uma maga vermelha, Joana? E aí ele olha com um olhar inquisidor pra ela, né? A Joana é rosinha. Agora ela tá aí de verde, mas bota um vermelho nela. Olha as tatuagens na cara. Eu aposto que debaixo desse cabelo loiro aí tá cheio de tatuagem, né? Um cucuruto. Não. Ainda bem que eu não sou nenhuma maga vermelha. O meu sovaco tá dizendo que você tá mentindo. Seu sovaco sou eu, Duin. Caralho. Ele levanta o braço, olha pro sovaco, olha pra você e fala: só porque é tudo dourado não é igual não, não sou tão assim. Yeah. O Alvin olha pra Estel, um ar grave, né, preocupado, olha pra Joana e olha pros demais. Vocês não devem saber, mas os próprios magos vermelhos, além deste regramento onde somente magos vermelhos podem usar vermelho em Thaí, eles têm como se identificar. Você saberia identificar-se como uma maga vermelha? Quando? Eu não. Mas se eu chegar a Thaí, eu possuo uma pessoa que com certeza sabe. E o Valven olha para Estel novamente e fala: isso é algo que pode ajudá-los? Pode ser. Mas vocês têm que se precaver. Os magos detêm as regras rígidas. Para não se serem, manterem-se como uma casta superior em seu próprio reino. Por isso essas regras de nunca se usar vermelho. E que vocês também nunca, devem confrontar um magro vermelho enquanto estiverem em Thaí. Nunca deverão levantar a voz a um deles.
Vocês devem mesmo um machado. Fudeu, vamos comprar um negócio pra barrar minha boca. Se vocês forem pegos fazendo essas coisas, a pena é a morte. Aí a João dá uma mãozinha. Você que o diga, não é isso? Sim. De fato. Eu acho que... Dá uma olhadinha pro Valven. Acho que talvez a nossa pena, né, esteja sendo um pouco adiada, não é verdade, Valven? E o Valven olha pra Estel e dá um leve sorriso, né, Fazgrão? E eu espero que seja adiada por um bom tempo ainda. Eu tenho outra ideia, nós poder vestir tudo um monte de roupa dourada, nós deixa cabelão assim, pinta a cara metade de alguma cor pra ficar bem distinta, e chega lá e fala que a gente é os magos dourados, Detai. Aí se alguém for tentar falar alguma coisa pra gente, a gente vai falar assim, cala a boca, senão eu vou mandar te matar. Nós é maior que vocês aqui, respeite. Eu só devo perguntar, anão, qual é a casa que você defende? Será você Aldebaran de Touro? Cara, eu tava pensando que ele tava falando sério, cara. Puta. Assim, putz, que casa de Thai? Qual casa de Thai que ele tá querendo falar, dizer? Então, falando de casa de Thai, nós temos outro probleminha que eu não queria muito entrar nesse assunto, porque o Duin não conhece muito bem a história. Mas é. O Duin meio que não pode ficar dando muita sopa em Thai, não. A mãe de Duin falou pra mim que meu pai continua me procurando lá. Seu pai? Diz a Estel. Exato, diz que ele é um mago desses vermelhos também. Nossa senhora. Tan, tan, tan. E o Valven olha assim, arregala os olhos, né, preocupado. Mas isso é muito chocante. E ele ainda meio procurando as palavras, ele olha pra vocês. Eu digo que, na verdade, nenhum de vocês deve se envolver com os magos vermelhos. Envolver-se com eles pode significar que suas vidas estarão se enredando em tramas infinitas, das quais vocês talvez não consigam sair. Então, eu acho que não tem tanto perigo, assim. Ele pode estar procurando o anão, mas ele não vai me reconhecer mais, que as tatuagens mudaram com o tempo. O Karen fala assim, bom, eu acho que a gente não tem muito mais escolha, não é mesmo, senhor? Eles que se envolveram com a gente. Sim, sim. Pelo que vejo, seus destinos se entrelaçaram. E agora, o menino é um objeto tanto deles quanto de vocês. Nosso, por assim dizer. O Jahá levanta assim, objeto? É um sentido criança. Figurativo, Droll. Me perdoe a expressão. Ele é uma criança. Nós estamos tentando protegê-lo. Ele não é um objeto. E aí o Valven abaixa a cabeça. Põe o rabo entre as pernas e se cala. Sim, nós não estamos indo lá para matar todos os magos. Nós vamos resgatar a criança e sair. Diga isso por você, Jahar. Você pretende tentar matar todos? Como você acha que consegue? Todos os que tentar me matar vão morrer. Os que nos atacam, se tivermos que lutar, lutaremos, mas... É burrice tentar atacá-los. Existem magos com não sei quantos anos, mil anos de existência lá dentro. Você acha que você consegue ir contra um mago desse tamanho, desse pote? E nessa hora o Valven ele levanta o olhar assim admirado pro Jahar. E você vê que aquele olhar firme que ele tinha pra você, ele tá admirado. Ele olha pra você e fala...
O meio Drow é sábio. Há sabedoria em suas palavras. É que ele tem 20 de sabedoria. É 18, burro. Pô, ele tá buscando a sabedoria dele. Eu não me interesso se eles são mais fortes ou não. Eu não vou entrar em Tai e não fazer uma bagunça lá. Eu quero que eles saibam quem sou eu. E que eles me caçem por toda a Faero. E ela dá um sorrisinho assim. Nossa! E o Valve puxa a mãozinha pra trás assim e fala, nossa, como ela é perigosa. O Jahá olha triste. Eu vou ser cuzão. O Jahá olha triste assim. Bom, tentei avisar, mas talvez você pode até conseguir matar uns. Mas quem saiba, todos os que estão aqui, tirando os que não irão, talvez morram. Mas se essa é a sua escolha, fique à vontade. Ah, não se preocupem, eu nunca fui imprudente a ponto de colocar a vida de vocês em perigo. Atacou fogo novo, todo mundo. Primeira magia que ela soltou na campanha foi um Burning Hands que queimou o Jahar. Não, o Jahar não, foi o Galen, quem mais? O Galen e o Duin, eu acho. Ai, meu Deus. Mas enfim, vamos deixar essa discussão pra lá. A hora que nós estivermos em Tai, nós discutiremos melhor quem ou não, ou se vamos ou não matar alguém. Estel, Valven, vamos, por favor, iniciar a transferência da trama mágica. Eu estou ansioso pra encontrar um garoto. Sim, mas antes que a reunião acabe, o Ping levanta, desce da mesa, vai até o Alistar, aí estende uma pedrinha pro Alistar e fala: isto é do menino Lion, ele mandou eu entregar isso para você. Ah, perdão, isso é de Lion Belmont. Ele faz aquela cara assim, com a mão para trás, sabe? Em full peito, assim. Aí ele usa Minor Illusion, assim, cria o rosto do Lion, assim, no rosto dele. Alistar, preciso falar com você agora. E o rosto vira pra Estel e fala: maga, eu ainda tenho aquela pedra. Caramba. Aquela pedra, não, aquela vela, aquela velinha. Ah, é, eu não tô entendendo porra nenhuma. Era uma velinha. Eu já tava achando que era uma brincadeira do Ping. Assim, é um desgraçado. Valve bate as mãos assim na. Ah, pode paternar, pode falar. Estel pensa assim, é um preguiçoso, nem aguentou a fazer o teste do fio de lã. Você deixou o cara, o maluco que era viciado em álcool, duas semanas sem beber, o cara ficou traumatizado. No final pegou o nível de bruxo. O Valven, por fim, ele bate as mãos na mesa e fala: acredito que nosso tempo é curto. E enfim, o que vocês decidem, ó nobres, salvadores de Aglarund, Tesk e bravos guerreiros que adentraram Tai. O Galen assim, Nós devemos alterar os cristais ou vocês irão navegar até Tai? O que vocês decidem? Sim, nós vamos adentrar Tai através da magia, sem sermos detectados. Nós iremos por magia.
Mas... Ele vê as palavras da Joana e fala. Ele vai andando até por cima da mesa, vai andando até a Joana, se senta com aquela de perninha cruzada e fala. O guarda tá voltando pelos cristais. Minha jovem, você tem contato lá em Thay. Por acaso, vocês não conseguiriam usar esses cristais para ir direto para esse local? Já que é um local seguro? Já que é um lugar seguro, vocês não conseguiram ir direto para lá? Perdão, estava usando a voz de Ahá, mas agora sou eu voltei. Sou eu, o Bing. Atestada. Sim, eu conheço, eu tenho uma casa lá, mas a casa não é segura o suficiente para bloquear restos, traços de magia. Bom, foi uma ideia. Mas pelo menos desamparados vocês não estarão. O Valven cita novamente os cristais e fala: eu não sei se eu já falei, pois a minha idade já está um pouco avançada. Mas eu já falei o destino dos cristais dos magos vermelhos. Aí que a Estel dá uma cutucada no Valven e fala assim: é que o Ping não estava aqui no momento. Ah, sim. Claro, claro. Perdoe, pequenino. Aí ela dá, sabe, aquela cochichada assim, falando tipo leitura labial, assim, pra você assim, ignore que ele tá velho. sem soltar som, assim, mas só fala. Movimento os lábios pra mostrar pra vocês. Nossa! Os cristais certamente os levarão até a cidade de Besantur, de onde o navio e a comitiva dos magos saiu. Certamente há um forte que direciona o mago vermelho e sua comitiva para lá. Nós podemos alterar um pouco o local do destino do círculo. Teremos um pouco de trabalho, pois a magia dos magos vermelhos é poderosa. Não os subestimamos. De qualquer forma, vocês podem talvez serem detectados. Como a Estel já adiantou, vocês têm essas opções. Vocês podem usar os cristais e irem diretamente para o ponto de onde saíram os magos vermelhos. Nós podemos alterar os cristais e eles serem objetos de detecção, de algum alarme, de que algo mágico está entrando. E isso, inclusive, pode significar a guerra para a Glarondo. Mas eles poderiam rastrear a origem. Nós vivemos em trégua com nossos vizinhos. Uma tênue trégua que pode ser abalada por qualquer coisa. Ou vocês podem ir por mar, como o anão disse. O que exigiria a habilidade necessária para trespassar a muralha que separa os dois reinos. Uma pergunta. Eles não conseguiriam usar essa magia dentro do território taiano? Tipo, vamos dizer assim, eles podem ir de barco até um certo local perto de Thay, usar a magia para dentro de Thay. Assim, algum local dentro do próprio território, perto do, tipo, como se fosse o mar próximo à cidade, usariam iriam para a terra, usariam a magia e iriam para lá. Assim, não haveria rastros da magia. Primeiro de tudo, itens mágicos são detectados. Acredito que todos nós possuímos ao menos algum. E isso já dificulta em qualquer uma das opções. Ah, esses magos vermelhos sempre dificultam tudo, meu Deus! Você está entrando na Coreia do Norte, meu filho. Você não viu nada ainda. Mas enfim,
O que decidirem é... Aqui tô cabeça de fuinha. O que decidirem será executado essa tarde, então. Não esta tarde, maga. Afinal, temos que encantar os itens, os cristais. Exatamente, o que eu quis dizer, será como é, né, dar-se-ará início aos trabalhos. O Galen fala assim, se o meio mais fácil e rápido é através dos cristais, eu voto para irmos pelos cristais. Tá faltando só o Jahar e o Duin. E a Joana, né? Jahar já falou assim também. A Joana já falou. O Duin já deu o voto dele aqui. Ele quer ir de navio. Por mim, tudo bem, velho. Pode ser de negócio mesmo. De negócio. Que negócio? É, evitou muito. É. Vamos de negócio. Deixa o cristal pra lá e deixa o navio. Vamos de negócio. Vamos de navio, meu. É uma viagem. De pedra mesmo. É uma viagem de negócios. Vocês estão entrando em TEI pra quê? A prazer ou a negócios? Então tá decidido. Olha, eu adoro magos vermelhos, eu então prazer. O mago vermelho da imigração lá, né? Travel or business. Mas, bom, decisão pra vocês aí, gente. Já tá decidido, cara. Eu voto de pedrinha, tá. Que é mais rápido, chega de uma vez, não tem chance de a gente morrer antes de entrar. É, pelo menos a gente morre lá dentro. De barco ou de pedra, vai dar merda, cara. Conhecendo o Arthur, vai dar merda. Então vamos de pedra. Vamos fazer uma viagem épica de pedra. Vamos, a gente tá jogando na mesa do Arthur, vai dar merda de qualquer jeito. É. Um navio aparecendo no meio da cidade, assim, ia ser muito legal. Um navio de pedra, os dois juntos, né? Exato. Também. Bom, Valvin, está decidido, então. Sim, nós vamos de teleporte. Teleporte. Então alteraremos o cristal para que vocês não caiam diretamente na... ponto onde os magos saíram. Isso pode ser mortal para vocês. Vocês concordam? Eles já concordaram. Desculpe, Stel, eu estou velho. A Joana vai passar pro Valren. Acredito que ela entenda, né, de geografia, digamos assim. Ela vai tentar passar a localização da taverna da até esqueci da porra lá da manhã. Lady Margarida. A taverna? Da taverna da mãe dela. Catarina? Não. Não. Lady Camille? Camille. Isso, Camille. Madame Camille. Isso. Taverna não, né? Puteiro. Pô, bota o nome certo. Pô. Entendeu por que eu fui falar da noiva do Galen e saiu Meretriz sem querer? É, mas você não pode falar isso na frente do Galen, né, cara? Tem que ter um mínimo de tato. Tem que ter senso, cara. Então, vamos fechar a sessão aqui, então, definidos para ir a Thai pelo meio dos cristais modificados. Um só, o outro... Um vai se modificar pra chegar. Na verdade, eles vão modificar os dois. É um pra vocês irem e outro pra vocês voltarem. Isso, exato. É isso aí. Ok, Mestre, só pra deixar claro, isso daí é viagem uma vez só, gasta o cristal? Exatamente. Funciona como pergaminho? Pô. Oi? Funciona como pergaminho? Exatamente. Ah. Ativar o cristal, partir o cristal, pronunciar a palavra mágica e vocês vão aparecer em Thai. Entendi. A mesma coisa pra voltar. Entendi. Essa é a orientação pra vocês. Beleza.
o cristal de volta assim que vocês quebrarem ele e levará vocês de volta para o palácio da Simbu. Não acho que seja uma boa ideia, né? Voltar aí para esse palácio, mas enfim. Então é isso aí, pessoal. Vamos seguir, fechando por aqui a reunião, pessoal, aí do conselho. Uma inspiração aí para todo mundo novamente. Olha. Uma não, vou dar duas dessa vez. Porque a taverna. A taverna. Já foi muito legal. É. Eu tenho que pedir desculpa. Desculpa a todo mundo pela taverna, gente. Desculpa aí. Não, mal. Desculpa a Estel pelos pônei aí e tal, pela sujeira. A Estel? É, pô, por causa do palácio. Não, uma vassoura vai estar esperando a Joana quando eu voltar. E lembra, pra próxima sessão aí eu vou fazer 3 roleplays retroativos. Um pro Alistair, da mensagem. Um pro Jahar, do templo, do santuário lá, da capelinha que ele entrou de Sune. E um da Joana, que fez uma nova viagem no tempo aí. Ah, é verdade. Eu tenho que fazer um roleplay com a Estel ainda, gente. Calma, não acaba, não. Tava esperando acabar a conversa aqui pra chamar a Estel pro canto. Sim. Deixa pra semana que vem. Semana que vem a gente faz tudo isso aí. Tá bom. E vamos para a Thay. Um abração aí pra quem nos acompanhou, quem tá aí com a gente desde sempre, quem tá chegando agora. Só um minutinho, só que eu só tô procurando algum canal que esteja passando alguma coisa de RPG pra gente dar o host. Nossa, velho. Bateu até aquela vontade de chorar, assim, Por que? Nostalgia, velho. Pequeno ping, velho. Também, me deu lagriminha de encontrar o ping. Isso porque vocês ainda não viram o que eu planejei pro Albrum, pro Laminas e pro Lion. Nossa. Já tá tudo planejado. É, não tô encontrando, não. Infelizmente. Ah, não. Pera aí, só vamos ver se tá. Não, tá offline. Bom, pessoal, hoje então não vamos dar host pra ninguém. É, lembrando, temos sessões na quarta-feira. Ainda estamos com Entre Planos, minissérie. Deve durar mais umas 2 semanas aí. E agora, toda quinta, eu, Marcelo e o Malucão. Gustavo Malucão. Ainda bem que você não chama fazendo... de Gustavo Moleque. Gostei. Moleque, isso. Gustavo Moleque. Não, moleque não, é papo não. De toda quinta-feira faz. Joga Diablo 3 e fala sobre um monte de besteira. Então, pessoal, colhem lá. Escutem. Se não achar engraçado, conta suas piadas. People around the world can watch us. Exato. All around the world you can understand us if you try hard. Roll in the slow motion. We try to speak very slowly to you understand us. Beleza? Abração, pessoal. Falou, gente. Teletubbies, é hora de... Tchau! Tchau! Tchau.